Muito boa noite, estamos iniciando mais um Mesa Redonda do Futebol Debate. A Copa do Mundo segue, mas segue sem o Brasil. A seleção perdeu, nós vamos debater essa derrota da seleção brasileira. Vamos falar do futuro da seleção brasileira e, obviamente, vamos falar também do mercado do futebol. Daqui a pouco os times retornam aos treinamentos, mas já tem muitas novidades, muita coisa rolando no mercado da bola. Rápido intervalinho, hashtag Mesa Redonda. Vá mandando suas perguntas. Tem gente nossa lá no Catar. Daqui a pouco o Alexandre Silvestre conta as novidades. Quem você quer como novo técnico da seleção? Enfim, muito papo, muito debate. A gente volta já já. Ok, amigos, de volta com o Mesa Redonda Futebol Debate. Olha, aquele jogo de sexta-feira deixou marcas. Michele gritou tanto, chorou tanto, que está de um jeito. Mas tá aqui, tá firme. Boa noite, Michele Janela. Ah, firme e forte, né? Mas chateada, como todo mundo. Eu fiquei muito abalada, creio que todo mundo ficou muito abalado, muito chateado, né? Porque a gente jogou melhor do que a Croácia, mas enfim, o pessoal vai falar muito sobre isso aqui no Mesa Redonda. E a nossa enquete hoje, que está no ar no site gazetesportiva.com, que aliás está com uma manchete bombástica, bombástica, sobre o novo técnico da seleção brasileira. Entre lá, gazetesportiva.com, para ver. A manchete é a seguinte: se o Brasil deveria apostar em um técnico estrangeiro para o próximo ciclo da Copa do Mundo. O que você acha? Sim, deveria ser um técnico estrangeiro ou não? Nós temos talentos brasileiros para dirigir a seleção brasileira. Gazetesportiva.com. E os presentes que nós temos hoje, que o nosso produtor executivo Primo Ribeiro separou, são os seguintes: bola do Campeonato Brasileiro da Série B, presente da loja Gol de Placa de Santo André, em parceria com a Topper, mais uma camisa do Juventus novinha, que a Cris mandou pra gente, com a nova patrocinadora aí, Adidas. Então, camisa do Juventus, tamanho G. Segundo presente da noite, camisa retrô da França, tamanho G também, para poder caber em todo mundo, não tem problema. Terceiro presente da noite, essa o Celso Cardoso ficou doido para ganhar. Camisa retrô da Argentina. Cadê? É, o Celso queria essa daqui agora, que vai aparecer, a da Argentina. E o quarto presente da noite, se entrarmos nos trending topics do Twitter, então tem que colocar a hashtag Mesa Redonda, é uma camisa do Corinthians, não é mesmo? Olha que lindo, primo, com o boné da nossa patrocinadora CrossFox. Tá certo? Mas essa daí é só se entrar nos trending topics. Então tem que colocar a hashtag Mesa Redonda. Fica ligadinho ali no Twitter, hashtag Mesa Redonda. A gente vai se conversando, vai se falando, você vai me mandar um e-mail e quem sabe você ganha um desses presentões, Flávio. Ótimo, muito legal. Bom, nosso convidado de hoje, todo mundo é fã dele, todo mundo gosta dele. E eu vi o Chico falar uma coisa bacana e eu repeti também. O Chico falou: olha, você não nos conhece, mas todo mundo conhece você e admira demais esse grande músico que tem uma história de vida espetacular ligada à música, mas que também ama o futebol. Vamos lá. Muita gente por aí gosta de dizer que futebol e música são coisas que andam bem juntinhas, né? Levando isto em conta, os comentários futebolísticos do nosso convidado de hoje tem tudo pra ser maravilhosos, porque música é coisa que nunca faltou na casa dele. Pedro Mariano é cantor, compositor e instrumentista com muita história no meio musical. O cara é filho do César Camargo Mariano, um dos principais nomes da nossa música, e da eterna pimentinha Elis Regina, uma das maiores vozes que este país já produziu. Seja bem-vindo ao Mesa, Pedro! Pode se adiantar, muito bacana! Pedro Mariano, uma honra te receber aqui, muito obrigado por atender o nosso convite. Num dia não muito propício e tal, mas bacana a gente ter a sua opinião também, falando de futebol de modo geral. Boa noite. Boa noite, Flávio. Obrigado. Prazer estar aqui com vocês. Chico, Miller, Paulo, Celso, um prazer demais. Michele, prazer também. Cara, falar de futebol é um prazer. O dia realmente foi azedo, dá pra dizer assim? Foi um bom termo. Né? Foi indigesto, vamos colocar assim. Mas vamos tentar achar uma forma de superar isso, passar por cima, pensar no próximo ciclo e bola pra frente, né? A vida segue. Claro. Eu gosto de dizer assim, é apenas um esporte. Vamos seguir em frente. Perfeito. Não podemos deixar maior do que é, né? É verdade. E o Pedro já falou do Celso, do Paulo, do Chico, do Miller. E em cima disso, inacreditável, semifinal.
até bater aqui. Eu acho que foi aquele gato da entrevista lá. Todos os times que eu torci perderam. Todos. Sem exceção. Todos. Torci pro Brasil, perdeu. Torci pro Portugal, perdeu. Torci pra Inglaterra, perdeu. Incrível. Torci pra o raio lá que jogou com a Holanda, perdeu também. Pelo amor de Deus. Você vai torcer pra quem agora? Pra Marrocos ou pra Croácia, pra Argentina ou pra França? Tá vendo? Bom, se der Croácia e Marrocos, eu já falei que tem um jogo programado entre Santos e Água Santa. Eu vou ver esse jogo. Final de Copa do Mundo, Croácia e Marrocos, eu não vou assistir. Eu me nego a isso, não dá. A gente que vive de futebol não pode ter uma final dessa Copa do Mundo. Ah, mas novos tempos, quem sabe? E ruins, né? Porque, pelo amor de Deus, espero que seja Argentina e França em nome do futebol. Não dá, né? Não dá. Croácia já fez muito estrago e Marrocos é... Marrocos é aquele cara que ele chega na festa, você não sabe quem é, o bicão da festa. O que tá fazendo aí, pô? Mas, ó, o Miller, ele foi o único que falou essa semana... Desde o começo. Que o Brasil não ia passar pela Croácia. Miller falou, eu falei, que é isso, já Miller? Já falou na semana passada ele sobre falou, a Espanha, ele tá falando de Marrocos também. Tá falando de Marrocos direto, defendendo Marrocos, e eu, como assim, né? Depois ele explica. Não, legal, daqui a pouco ele vai falar. Silvestre tá já com a gente lá do Catar? Tá bom. Vamos pro Catar, então, vamos lá. Catar, aquele lugar gelado, frio, pelo menos foi o que eu vi nas redes sociais do Salazar, do Silvestre. Boa madrugada para vocês, Silvestre. Tá frio mesmo? Um abraço. Fala, Flávio. 3:11 da madruga, é o comando da madrugada no Mesa Redondo. Aqui, pela primeira vez, coloquei um casacão. Tá frio, sim, 15 graus. Estamos no inverno, no Oriente Médio. E a temperatura nas últimas 48 horas caiu bastante. Eu estou na zona norte de Doha. Aqui atrás de mim, o gigante estádio Lusail, o principal estádio da Copa do Mundo, com capacidade para quase 90 mil pessoas. O Brasil atuou em duas oportunidades aqui. Poderia jogar mais duas, né? Terça-feira tem a semifinal Argentina e Croácia, poderia ser a seleção brasileira, e a decisão da Copa do Mundo no próximo domingo também será neste colossal estádio localizado às margens do Golfo Pérsico. E eu quero mostrar para vocês agora, Flávio Prado, os últimos passos da seleção brasileira, porque na sexta-feira passada aconteceu de tudo, né? O Brasil estava quase classificado, tomou a invertida, perdeu nos pênaltis. Depois, à noite aqui, a Argentina estava com a vaga garantidaça, deu uma vacilada, o jogo foi a 55 minutos, a Holanda buscou o empate, aí teve prorrogação. Nos pênaltis, a Argentina passou, e eu vou registrar para vocês agora, através de uma reportagem produzida pelo nosso time, com a edição da Letícia, a loucura dos argentinos, contrastando com a tristeza dos brasileiros na última sexta-feira. Vamos refletir também nessa reportagem a respeito do que aconteceu, vamos projetar o futuro. Então, eu peço para o chileno colocar no ar e eu volto na sequência. Quem dança por último, dança melhor. Brasil, com seu bailecito. Argentina, Argentina, Argentina. Em Lusail, uma noite dramática para a Argentina. Foi do céu ao inferno e sobreviveu aos pênaltis. Pouco antes, no estádio Cidade da Educação, a lição de sempre para se aprender. Em Copas, um erro pode significar voltar para casa mais cedo. O golaço de Neymar no fim da prorrogação não foi suficiente. A Croácia achou o empate e, nas cobranças da marca fatal, despachou a seleção canarinho. Na manhã seguinte, na concentração do Brasil, um raro clima frio e cinzento em Doha. Movimentação discreta, com meia dúzia de seguranças na porta do hotel. Assessor de imprensa da CBF em tom melancólico de despedida. Ô, Vini, agora sim, agora para dar meu abraço. Rodinhas de jornalistas à espera de uma última imagem verde e amarela no deserto. Alguns jogadores já saíram, já a liberação desde ontem à noite. E três ou quatro fãs que nem brasileiros são. I love Brazil! Me too! Who's the best player? Neymar. O ônibus da delegação passa e diz adeus à Copa do Catar.
sem receber aplausos nem vaias. Porque o tchau, digamos, de novo precoce? Oba-oba? Excesso de confiança? De juventude? Ou falta de atrevimento? Acaso ou fraqueza mental na hora de decidir? Culpa dos jogadores? Do professor? Menos ostentação e mais arroz com feijão? Sei que é fácil a gente tá falando depois do jogo aqui, mas a comissão técnica da seleção falou no meio-campo da Croácia todo o tempo e tomaram um banho no meio-campo. A Argentina podia estar chorando igual a gente agora, né? Tomou um gol no último minuto, foi até mais dramático que o nosso. Mais acaso que qualquer coisa, na sua opinião? Oi? Mais acaso que qualquer coisa? Ah, eu acho felicidade, cara. As chances não foram aproveitadas e o futebol é assim. Você pode tomar um gol c... e quando sai esse gol c... se você não tiver reserva no seu estoque, já era. E foi o que aconteceu. O time foi juvenil, perder pra Croácia do jeito que perdeu, inaceitável. Na amarelinha, mais famosa do planeta bola, o autógrafo do capitão do Penta, Cafu. Faz tempo, em 20 anos, e a fila anda. Com a queda do Brasil nas quartas de final do Mundial do Catar, o negócio agora é aguardar por um novo ciclo, que vem então a Copa de 2026, que terá três sedes: México, Estados Unidos, Canadá. Para quem sabe, a gente possa sonhar de novo em colocar a sexta estrelinha no peito. A fila vai aumentando, mas ninguém chegou ainda, né? Então, o Brasil tem 5 títulos. Vamos esperar, né? Vamos ver se o pessoal chega aí um pouquinho. Estamos dando um pouquinho de chance para eles aí. Tite sai. Adenor seguirá novos rumos. Para uns, já vai tarde. Para outros, nem tanto. E há aqueles que defendem uma mudança drástica no comando. Eu acho que é até difícil de achar um nome. Eu acho que uma solução seria partir para o estrangeiro. Quem vai ser o treinador? Fala aí, Ale. Eu gostaria do Guardiola. E o meu segundo nome é Abel Ferreira. Você colocaria um gringo no comando não, do Brasil? Não. Nem a Paulo Juvenal? Não. Seleção brasileira é diferente de clube. Se fosse um cara como um Guardiola da vida, pô, seria perfeito. Não brilhamos às margens do Golfo Pérsico. Na primeira Copa da história no Oriente Médio, faltou inspiração ao maior campeão do mundo. Faltou um monte de coisa, né, Flávio? Amigos do Mesa Redonda, futebol também é detalhe. Como diria o saudoso Juarez Soares, com quem você já trabalhou, eu tive a oportunidade também de bater alguns papos e trabalhar com ele em rádio. O jogo é jogado, o lambari é pescado, agora tem caça às bruxas. O que, para mim, não poderia ter acontecido, independentemente de erros táticos, do goleiro, dos gols que perdemos, etc. e tal, dos detalhes, é o Neymar não bater pênalti. A regra permite uma mudança durante a cobrança. Você não tem mais que definir do primeiro ao quinto. Eu abriria com ele. Mas tudo bem, vai fechar a série. Quando você percebe que a série talvez não chegue na quinta cobrança, antecipa. E aí você vê seleções como o Marrocos, que você está desdenhando aí, seu Flávio Prado. Os caras trocaram de técnico às vésperas da Copa, estão na semifinal. A Alemanha, que fez um baita planejamento a partir da Copa da Alemanha 2006, bateu campeã contra o Brasil, meteu 7-1, legal. Tá dando vexame nos últimos mundiais, não passa da primeira fase. A Espanha, que ganhou a primeira Copa em 2010, também tá dando vexame. Cara, futebol tá muito nivelado, tá estranho o negócio, viu? Tá muito estranho mesmo. Tá, não tô desdenhando, não. Só não acrescenta nada, né? Tem mais esse detalhe, nem sequer se foi uma coisa programada. Nada. Nada, chegou. Pedro, pra você, qual foi o grande pecado? Se é que houve, foi uma fatalidade? Enfim, como é que você leu toda essa situação da seleção brasileira? Não, eu sinceramente, eu antes da Copa, eu não, meus olhos nunca brilharam por essa seleção. Acho que desde 2002 meus olhos não brilham por nenhuma das seleções que vieram depois do Penta. Eu acho que o problema começa na CBF, depois vai para campo. Eu acho que é tudo muito mal gerido, é tudo meio bagunçado. Eu não vejo, acho que falta ex-atleta, acho que falta gente de campo cuidando do futebol brasileiro, enfim. Mas aqui, no caso pontual, eu acho que faltou malandragem, faltou, meu pai gosta de falar, faltou cabelo branco. Faltando
4, 5 minutos para acabar o jogo, fura a bola, velho. Bola pro mato, fura a bola, acabou o jogo. Acabou o jogo. Você tá 1-0, tá acabando o jogo. Acabou o jogo. Não tem mais jogo. Cai um, cai outro. Mela, melou. Essa é Copa do Mundo, não é? Você não tá. Não tem o jogo da volta. Não dá pra você ficar esperando ver. Tinham 7 caras na linha de ataque. Não tinha por que tá todo mundo lá em cima. Entendeu? E o jogo da Croácia era esse, era esperar uma bola mascada, uma bola perdida ali para ter um contra-ataque. Eles não estavam esperando ir para a semifinal. Eles estavam esperando uma bola, até o último instante. Eles já estavam na prorrogação, o lucro era deles, era todinho deles. Então, assim, acho que o pecado foi ser ingênuo de achar que eles não iam lutar até o instante final por aquela bola que eles tiveram. Aí tem um dominó, né? Aí é aquilo que a gente estava conversando em off, né? Aí é uma bola que masca, que o outro que não consegue quebrar, e aí é o Casemiro não consegue dar o carrinho, aí a bola bate no Marquinhos e aí entra no gol. Parece queda de avião. É. Vão acontecendo tempestade coisas perfeita, de uma maneira, né? Absurda. Absurda, é uma coisa. Uma sucessão de acidentes, de acasos, de azares. É uma coisa absurda. São 14 ou 15 situações inacreditáveis que acontecem. É acidente de avião, Pedro, igualzinho. Ah, o cara esqueceu de colocar não sei o quê, o cara não sei o quê. O avião não cai por um problema só, né? É. O caso do Brasil é impressionante, E aí o final da história é morrer com o zap na mão, né? Que é o Neymar não bateu o pênalti. Quer dizer, você se defender até o final de que você deixa o Neymar para bater o quinto pênalti, mas e se não tem o quinto pênalti? Sendo que você pode mudar a ordem e você ter o melhor batedor... Na hora que você viu que a vaca estava indo pro brejo, não, Marquinhos, desculpa, você não vai bater o último, deixa eu bater, porque a gente está vivo ainda. Né? Mas aí o Neymar que tinha que falar, deixa eu bater, ou o Tite que tinha que ter virado e falado, Neymar, vai você bater. Eu acho, mas vou perguntar aos nossos queridos campeões do mundo. E vocês ganharam o título mundial, Miller e Paulo, numa cobrança de pênalti. Como é que foi aquilo? Foi definido, o Parreira disse, vocês resolvem quem tiver melhor bate, como é que foi o negócio? Bom, boa noite Flávio, boa noite Pedro, né? Chico, jogador, Mi, Celso. Ô Flávio, nós já tínhamos organizado e o melhor batedor nosso na época e nas cobranças era o Márcio Santos. O melhor cobrador era o Márcio Santos e ele foi na primeira cobrança. E o que aconteceu? Ele perdeu. Então tem coisa, né? O 86 o melhor era o Sócrates, também perdeu. E aí o Bebeto era o último. Bebeto era o último, então aconteceram coisas ali que ninguém esperava. Agora, a gente estamos aí 20 anos, né? 20 anos sem ganhar uma Copa do Mundo e fica a esperança em todo ano. Não, agora vai. Eu estava muito esperançoso. Eu vi um grupo assim, muito dedicado, melhor do que os grupos passados. Eu também. Eu vi um grupo, sabe, muito mais focado, né? Começando pelo líder, que é o Neymar, começa uma temporada na França muito boa, é um jogador importante para essa seleção. Infelizmente, o futebol causa essas surpresas aí. Miller, para você, o que aconteceu? Foi acidente? Foram erros? Culpa de alguém? Enfim, o que você pode dizer? Boa noite. Boa noite, Flavito. Sem dúvida nenhuma, de tudo que já foi falado, né, desde sexta-feira até agora, cada um tem sua visão sobre o jogo, sobre os acontecimentos. Eu não vejo acidente, né? Eu vejo incompetência. Né? Até porque, você quer que eu fale do lance do gol ou do jogo? Parte técnica é minha especialidade. Se você quiser, claro, claro. Eu acho que o time do Brasil já entrou improvisado. Quando você improvisa, se multiplica os erros, né? Entrou com 4 zagueiros, aí depois passou, depois do gol, até 2 volantes, né? Eu achei que o time já entrou mal escalado, né? A Croácia fez. Teve alguma chance de gol, assim, ó, 10 chances de gol? Não. É um time que nós sabemos que não tem atacante rápido. Então é um time que prioriza, né, o 1-2 curto, posse de bola. O que eu acho inadmissível é um jogador de 37 anos deitar e rolar diante de jogadores de sub-20 ou sub-30. Então, isso eu acho inadmissível. A gente sempre dizia na gíria da bola antigamente, né, Paulo? Ó, meu, dá de mão no cara. Não, tem, eles dá, tinham dá, liberdade, exatamente, né? Exatamente, dá no meio dele. O Modric. E não é que ele jogou parado. Ele se movimentava em todos os lados do campo. A dinâmica dele foi uma dinâmica
lógico, uma dinâmica com movimentação e qualidade no passe. Até porque um time não erra passe. Até porque a escola deles é assim, da antiga Iugoslávia. Então, a seleção brasileira, Flavito, para mim, desde 18, não tem uma cara. Não tem um padrão de jogo. Eu sempre falei, Celso, valores individuais que decidem jogos do Brasil. Na Copa do Mundo. E até o momento não tinha visto o Brasil jogar um jogo de campeão, com exceção da França, né? E um pouco a Argentina. Então, a seleção brasileira, não foi uma surpresa a ela perder. Até porque a mesma coisa de 18 aconteceu agora. A mesma coisa. Se você vê agora a parte do gol, se você vê como aconteceu o gol, não é porque você perde a bola lá que você tem que tomar o gol aqui. Isso é um princípio de bola. Que eu aprendi de 20 anos de bola. E outra coisa, se você vê bem o gol, poxa, qual o nível de dificuldade a Croácia teve para fazer o gol? E detalhe, nós estamos falando de jogador do Real Madrid, que é o Militão, não sei que o Real Madrid viu, lembra, tudo bem? Nossa, é jogador de Chelsea, só jogador de timaço, um goleiro. Tem gente que acha que é jogador de time. Zagueiro de PSG, que é o Marquinhos. E se você vê o lance do gol da Croácia, aí, Chico, brincadeira. Os banana correndo pra dentro do gol. Eles só faltaram pedir a luva pra defender. Princípio de bola. Encurta o espaço do ataque. Quem tá com a bola já começou aqui no meio campo. Perdão, no campo de defesa deles. Toca aqui, ele abre na esquerda e quatro. Tinha quatro lá atrás. Quatro contra dois da Croácia. Pode ver no lance. Eles correm tudo pra dentro do gol. O jogador da Croácia, que estava atrás do seu atacante, seu companheiro, ele dá dois passos para trás, para receber o passe, e acaba fazendo o gol. Quer dizer, e faltando, como o Pedro falou, 3 minutos para acabar o jogo. E o Neymar falou para segurar. Por que, que vocês desceram? Por que, que não ficaram tocando a bola? Flavito, eu sempre falo. Mas por que, que ele não foi marcar o Modric? Eu sempre falo, Chico. Ele é zagueiro para ficar marcando. Cobrado outro é fácil. Por que, que ele não foi lá e marcou? Flavito, que... para você marcar bem um sistema defensivo, você não precisa ter 3 zagueiros ou 5 volantes. Você só precisa estar bem posicionado. Coisa que o Brasil não estava naquele momento. A partir do meio campo até a defesa. Era um time de peladeiro, né? Se você tem em 2 metros quadrados bem posicionado, você já está marcando o adversário. Então é importante dizer que os jogadores da seleção brasileira, você pode ver, eles jogam para eles. É. Eles não jogam para o treinador. Eles não jogam para o time. Pode ver, são valores individuais. Eles jogam para eles. Ah, eu vou fazer uma jogada individual, aí vou dar uma caneta, aí vou dar um passe de efeito de 3 dedos. Então, quer dizer, o nosso futebol, que já deixou de ser o melhor do mundo há décadas, vai continuar sendo. Por quê? Porque tem 8 anos que eu vejo uma seleção brasileira com um esquema tático atrasado. Que agora a gente sempre fala da tal da herança, do legado, que é a mesma coisa que eu estou falando. O que de herança que o Tite deixou para a seleção brasileira? Em termos de tática, de ideia, preceito de jogo, como se diz na gíria de hoje. Nada, para mim nada. Eu não vejo. Ah, não, ele renovou. A seleção renova toda a década, renova, é normal isso. São coisas naturais da bola, Flavito. Então, isso que é a minha preocupação. 8 anos, nada, você não via nada. É sempre uma tendência, né? Um estilo de jogo retranqueiro. Não, eu coloco 4 brutamontes aqui atrás, como a Europa sempre fez, e libero os atacantes. Porque o princípio do atacante no esquema do Tite é o quê? O princípio dele é correr atrás do lateral adversário. E a Croácia tinha um lateral direito, o cara voa. Ele vai para cima, ele é agressivo. E o princípio dos atacantes do Brasil que era? Correr para trás. Quer dizer, como é que você vai vencer uma Copa do Mundo assim? Não tem jeito. Chico Lang. Bom, Flávio, eu tô com o Miller. Acho que o Miller está certo. Fez uma análise tática e técnica perfeita da seleção. Concordo com o Miller. Na minha opinião, o Tite provou que não é técnico para dirigir a seleção brasileira. Isso não tem nada de mais, porque o Tele Santana também não era. E o Tele Santana... Em 82, 86, tinha um time muito melhor que esse aí, que o Tite estava na mão do Tite. E acabou sendo execrado como pé frio, né? Não conseguiu
nenhum título naquela época, perseguia-se o Peita, né, naquele momento, e não se conseguiu absolutamente nada. Então o Tite foi, o Tele foi para o São Paulo, virou um deus. Por quê? Porque ele era um técnico de clube, não era um técnico de seleção. Você vai falar, mas quem é técnico de seleção? Fala, o Zagallo, por exemplo, é um técnico de seleção. Por quê? Porque o Zagallo tinha o espírito de uma seleção. Ele sabia, ele entendia o que era fazer um grupo e fazer o grupo jogar por ele. Ele que nunca foi um grande estrategista, mas ficou quase 30 anos dirigindo a seleção brasileira. E conseguiu o pentacampeonato do Brasil. Né? Ah, mas foi ajudado pelo Parreira, foi ajudado? Então, tudo bem, foi. Mas ele, sim, tinha espírito de seleção. Então, enquanto a gente não tiver um técnico com sorte de treinador de seleção e com capacidade para dirigir a seleção brasileira, a gente vai sofrer. A gente vai sofrer. Você vai falar, mas o Felipão não tem? Tem, lógico que tem. Na Copa de 2002, ele foi pentacampeão. Eu acho que na Copa de... aqui do Brasil 2014, o que atrapalhou o Felipão foi o Parreira, por incrível que pareça. Porque o Felipão é um tipo de cara que tem que mandar sozinho, né, Miller? Ele tem que mandar sozinho. Ele não pode ficar dividindo, sabe, o comando. Ele não é técnico para isso, o Felipão. Então, é verdade que ele foi lá para o Atlético Paranaense e quase ganhou a Libertadores em cima do Flamengo. Que é mas no Penta, Chico, só te cortando, no Penta a gente tinha aqui três protagonistas. Ah, os dois, Ronaldo e o Rivaldo. E o Rivaldo. Arrebentou. É. Não, sem contar o Roberto Carlos. Em 2006, 2010 e vem pra cá, já, você já tá. A geração de 2002 já se diluiu em 2006, né? Que é uma seleção, acho que a última que foi assim, de peça em peça, muito boa. Mas de 2010 pra cá, seleção fraca, seleção meia-boca. Quer dizer, então, Celso, o treinador, por mais estrategista que seja. Como é que ele vai fazer o jogador jogar? Eu só queria complementar, por favor. Desculpa, Gil. Claro. Não, sua parte foi super propício. O que eu quero dizer é o seguinte, que eu acho que essa seleção, esses nove atacantes que o Tite colocou, eles são jovens, e para a próxima Copa, tá falando para o Pedro, que para a próxima Copa, talvez, eles com 25, 24 anos, estejam mais bem preparados emocionalmente falando para disputar uma Copa do Mundo. Talvez dê certo. Agora precisa acertar o próximo treinador. Tem que ser um treinador de seleção. Vamos debater isso já sobre treinador. Flávio, eu, assim, para variar, eu vou na contramão dos meus colegas. E amigos. Porque, assim, em cima do resultado, fica muito mais complicado, muito mais fácil você pisar, falar do trabalho. O Tite, eu quero lembrar que o Tite pegou a seleção brasileira, acho que em 2016, se não me falha a memória, fora da zona de classificação para a Copa do Mundo, terminou as eliminatórias em primeiro lugar, conseguiu números fantásticos em 81 jogos, a seleção perdeu 6 jogos só. Uma geração boa, mas que nunca foi protagonista. Quem é protagonista nos times dessa seleção? Neymar no PSG? Quem mais? Protagonista que tinha no passado, você tinha Ronaldinho, você tinha Adriano, você tinha... Rodrigo, ganharam... Sim, mas ainda assim eles não são os principais jogadores. Então o Benzema ganhou bola de ouro aí. Quer dizer, então, com uma geração que não é tão afortunada como no passado, e aí ele consegue fazer uma... Acho que o grande, que era muito difícil você avaliar, mensurar o trabalho, era a falta de confronto com times europeus. O Brasil, desde que venceu a Copa, cada vez que cruza com um europeu no mata-mata, é eliminado. Mas, apesar disso, os resultados da seleção eram bons. Quando o Brasil meteu 4-0 na Coreia, todo mundo falou assim, nossa, o futebol encantou o mundo, aquela coisa. É o maldito resultado. Perdeu, é ruim, ganhou, é herói. E aí qual é o pecado? Eu não vou nem entrar no mérito, o Neymar deveria ter batido o primeiro, batido o segundo. O que dói, o que gera todo esse problema foi um erro. De perder a bola, faltando 5 minutos para terminar a prorrogação. E aí o Neymar está certo, não tinha o que estar avançado. No contra-ataque eram 4 da Croácia contra 4 do Brasil. Você pode observar que o Marquinhos, quando a bola ainda está do lado esquerdo, está olhando para lá, tem 2 jogadores e está sozinho.
Quer dizer, então, por tudo isso, foi um erro no jogo. Mas o Brasil perdeu chance, o Neymar poderia ter feito 2-0, 3-0. 11 chances. Então, a partir daí, porque mas ficou fora nos pênaltis, falar que o trabalho foi ruim... Você perdeu a incompetência. Eu não consigo aceitar que o trabalho do Tite na seleção brasileira foi ruim. Não ganhou a Copa. Assim como o Tele Santana fez um belo trabalho na seleção brasileira, ficou para a história com o futebol mais bonito, não ganhou a Copa. Quer dizer, então ganhar a Copa ou não ganhar a Copa não significa que o trabalho tenha sido ruim. E aí eu me recuso a aceitar e concordar que o trabalho do Tite na seleção brasileira foi ruim. Não foi ruim. Ah, então renova o contrato com ele, então. Peraí. Não, mas ele mesmo... Vem cá, mas o Tite não errou. Contrato com o Tite, não, então, o Chico perguntou assim, não, mas aí o Neymar tinha que ter falado pra ele bater o pênalti. Quem decide, quem troca mas é a comissão tudo técnica. Bem, mas ele errou. Provavelmente o Neymar ia bater o pênalti e a Croácia ia confirmar. Que técnico no mundo... Você tem na cobrança de pênalti, não, talvez deixa os caras lá chorando no campo e desce pro vestiário. Pelo amor de Deus, o Neymar convertendo que pênalti, líder é esse? Não que ia garantir que o Marquinhos ia acertar, que o Rodrigo ia acertar. É tudo obra feita, depois que foi... O Rodrigo tem 20 anos, Argentina poderia ter convertido. Argentina começou... O Paulo falou, o Márcio Santos bateu a primeira cobrança, era o principal cobrador e perdeu. Sócrates também, 86. Sócrates, o Zico... Ninguém vai bater pênalti de Alegre. Platini naquele mesmo jogo. O Baggio mandou pra Lua. O Baggio é ruim? Não, era o maior batedor. É o maior batedor. Quer dizer, você acha que eles foram escolhidos aleatoriamente? Tem treinamento pra decidir quem bate, quem não bate, quem tem melhor índice de cobrança ou não. E o Rodrigo provavelmente... Mas não podia ser o Rodrigo, cara. Mas como não? Podia ser o Rodrigo. O Rodrigo tem 20 anos. Mas aí, eu lembro aí, recentemente, o... Como chama o jogador do Palmeiras que foi pro Botafogo depois? O Patrick de Paula. Patrick de Paula. Bateu um pênalti, garantiu um título pro Palmeiras. Oh, personalidade. O Rodrigo é um garoto de 20 anos, mas que decidiu duas Champions, hein? Exato. Que é mais, pesada do que Copa do Mundo. E não quis bater pênalti lá no time dele e deixou pro Benzema, não foi isso? Bom, gente, eu vou mais pela linha do Celso. Acho que o Brasil teve um trabalho excelente do Tite. Nos dois primeiros jogos, o time não tomou um chute no gol. Não é que não tomou um chute no gol. Mas então, você pegou de quem? O Fravito? Da Suíça e da Sérvia. O Fravito? Não, mas não dá pra medir por aí. Igual a Croácia. Até mais forte. É isso, não tem goleiro. Mas a Croácia é vice-campeã do mundo. Isso, tomou um chute. Isso os árabes definem Mactube. Não, a Croácia é vice-campeã do mundo. É porque não tem goleiro. O Fravito, Alisson. Não é da seleção. Alisson é um dos maiores goleiros do mundo. Não é da seleção. É um dos maiores goleiros do mundo. Ele foi o melhor goleiro do mundo há 5 anos atrás. Futebol é momento. Então, quer dizer. Mas também não resolveu no pênalti. Pega os números do Dunga na seleção. Sim. O Celso falou de campanha. A primeira, pega os números do Dunga. A primeira participação do Dunga campeão na Copa América. Foi boa. Ué, mas foi boa a primeira. Na Alemanha, foi uma tragédia. Né? Alemanha. Mas a primeira foi boa. Pra mim. 2010. Pra mim, o Tite reforma a seleção, ele traz de volta os pontas, ele cria uma defesa muito forte. E o time ofensivo? O time ofensivo, que a gente cobrava defesa. Muito. Não, e agora, faz uma bela eliminatória. Só um vai ganhar. Olha como só um vai ganhar. E nós temos a mania aqui no Brasil. É minha opinião. Nós achamos que nós somos o melhor futebol do mundo e não somos. Nós somos um dos. Então o Brasil vai, ele é obrigado a ganhar. Tem 32 times. O Brasil não é. O Brasil era entre os 7 e 8 favoritos. Mas, não Flávio, é mais, não existe. Flávio, o Brasil só teve um Pelé. Fora isso, chega. Você não perguntou, não deixou no ar a pergunta. O que aconteceu? Por que o Brasil perdeu a Copa? Então eu estou dizendo para você, o Miriam também. Não, claro. O Pedro Mariano também. Que o que aconteceu? Aconteceram falhas que não podem acontecer. Chicão, mas olha... O técnico disputou a segunda Copa da carreira dele e repetiu o mesmo erro que ele fez na primeira. Eu só aconteceu coloquei a minha opinião, mas não sem discordar de ninguém. Eu só tenho uma opinião diferente. Faltou, mas é claro, a opinião de todo mundo. Agora, você vai falar para mim, o Tite é ruim? Claro que não. Eu acho ele um excelente treinador. Eu acho o Tite, de novo, vou falar. Excelente treinador. Eu acho o Tite, vou fixar bem a palavra. Disparado o melhor técnico do Brasil. Inclusive com a portuguesada toda que está aí. Ele é melhor que todos eles. Eu concordo todos com você. Disparado. Mas não serve para a seleção. E não acredito que ninguém daqui do Brasil, inclusive portuguesada, tudo, consiga fazer nem metade do que ele fez com a seleção. É a minha opinião, mas eu posso estar enganado. Daqui a 6 meses pode dizer, olha, nossa, o fulano foi lá e está arrebentando. Mas enfim, vamos voltar lá com o Silvestre, que ele está lá na madrugada passando frio, a gente volta a conversar. Uhum. Silvestre, como é que foi a recepção da torcida, a despedida da torcida com a seleção brasileira? Eu mostrei para vocês agora, Flávio, a saída do ônibus, né? Nem todos os jogadores estavam naquele ônibus, porque muita gente já tinha ido na madrugada. Quero fazer um recorte aí do próprio Neymar, que foi embora no sábado à noite,
E aí teve gente lá na concentração do Brasil que estava hospedada no hotel da seleção brasileira que teve acesso à saída do Neymar, à saída do Richarlison. Vamos ver também a chegada do Tite no domingo pela manhã, para vocês é hoje, né? No Rio de Janeiro, sendo aplaudido. E esses poucos torcedores que recepcionaram o Tite e que conseguiram acesso mais direto a Neymar e Richarlison, pilares da seleção brasileira, quero mostrar essas reações para vocês agora. Meu querido, obrigado. Deus te abençoe sempre. Obrigado pelo carinho. Obrigado. Vocês merecem, tá? Olha só. Todo carinho. Olha só, Deus sabe o porquê de tudo. É Deus que sabe. E olha, gente, eu te admiro muito. Você é um cara, nossa, nossa, peça. Que Deus abençoe a sua vida. Continue assim, Michel. Tanto profissional quanto a vida. Olha, sempre estamos na torcida com você. Tchau. Nós te amamos. Obrigado. Ganhar, perder faz parte e a vida, irmão. Obrigado, hein? Agradecendo o carinho de vocês. Agora é chorar agora, mas a gente vai voltar mais forte. Ó, Ney, eu jogo bola pra assistir. Muito obrigado, hein? Vai com Deus! Vai com Deus! Sempre contigo, hein? Para aqui, tia. Tite, a mensagem. Aí uma manifestação no aeroporto no Rio de Janeiro, um pouco mais coletiva, né? Aquelas anteriores no hotel de poucos torcedores. Ouvi a voz de uma senhora, de um garoto, gente privilegiada que estava ali compartilhando talvez o saguão da concentração da seleção brasileira, mas nada disso também exemplifica o todo da opinião. Tem muita gente brava com o Neymar, o Richarlison nem tanto, e também muita gente que contesta o trabalho do Tite. A gente tem que lembrar que o Tite encerra o seu ciclo de 6 anos e meio. Para mim, o melhor momento dele foi quando assumiu a seleção brasileira antes da Copa de 2018 e fez o Brasil jogar bem pra caramba. Futebol agressivo, ofensivo, o Brasil passou o carro em todo mundo, mas jogando para frente. Depois na Copa não conseguiu reeditar na Rússia e a mesma coisa para mim aconteceu agora. Eu não lembro de um grande jogo do Brasil, contra a Coreia no primeiro tempo e contra a Croácia um bom segundo tempo, digamos assim, mas não encheu os olhos. Em nenhum momento, concordo com o Mili, em nenhum momento o Brasil jogou como um time campeão de Copa do Mundo. Mas também quem é que tá jogando? A Argentina tá aí, perdeu na estreia, classificou com a corda no pescoço, quase tomou a virada da Holanda, quase perdeu nos pênaltis ou na prorrogação. Repito, a Alemanha ficou pelo caminho na primeira fase, a Espanha na primeira fase, a Itália nem veio de novo para a Copa do Mundo. Então, o futebol em nível de seleção, na minha visão, tá bem equilibrado e os detalhes é que fazem a diferença. Mas eu não perdoo esse negócio do Neymar não bater pênalti, gente. Ele tinha que ter batido, não precisava ser o primeiro, mas ele tinha que ter batido. Ah, mas o Márcio Santos perdeu, era o meu, mas ele bateu. O Neymar não bateu o pênalti. Para mim, esse foi o principal erro nesse jogo contra a Croácia. Neymar, que nas últimas horas acabou publicando algumas conversas reservadas dele com os parças de seleção brasileira, conversas que rolaram nos WhatsApps da vida, e que também publicou uma carta aberta ao técnico Tite. Para o Neymar, uma confidência do Neymar, o Tite era muito chato. Obviamente ele estava se remetendo à época em que o Neymar jogava no Santos, ainda bem jovenzinho, e o Tite técnico do Corinthians, tinham lá umas rugas, umas discussões, etc e tal, mas que ele aprendeu a admirar o Tite, que o destino colocou os dois na seleção brasileira, o Tite como comandante, o Neymar como camisa 10, e que ele é muito grato ao professor. Agora são aquelas conversinhas também. Vamos aguardar o novo técnico, o Brasil já deve ter agenda a partir de março do ano que vem, talvez com eliminatória sul-americana já em março. A FIFA precisa definir isso aí, mas acho muito cedo, né, gente? E o novo técnico, porque o Tite encerra o ciclo dele e fica a expectativa. Fernando Diniz, uma aposta. O Dorival Júnior, Mano Menezes, ou um técnico estrangeiro, Abel Ferreira. A Leila disse antes da Copa que se a seleção pedisse a convocação, digamos assim, do Abel Ferreira, ela, Leila, liberaria o Abel. Mas aí tem outros nomes, como o Jorge Jesus. Eu falei em Guardiola na reportagem, mas o Guardiola acabou de assinar por mais 2 anos com o Manchester City. Agora precisamos aguardar um pouquinho, até porque o André Sanches pode retornar à CBF
como o homem forte do futebol da Confederação Brasileira, Flávio. O que, segundo algum tempo atrás, né? O Caio Ribeiro falou, e implicaria no nome do Mano Menezes mais diretamente. Flávio, antes da gente entrar no novo técnico, só fazer um convite para reflexão. Vamos imaginar que aí o Neymar bate o primeiro pênalti, faz, converte, aí tá 4x4, aí tem o último jogador para cobrar. Hã? Aí vão falar assim, o último. Por que não bateu o último decisivo, que tem todo o peso, aquela coisa toda? É muito away em cima de uns pênaltis, sendo que os pênaltis não foram o problema da seleção brasileira. Então, pênalti é loteria para você, então. Você acredita nesse jargão? Eu não diria loteria, mas tem o componente emocional, tem o componente físico, psicológico, tem tudo isso que envolve. Não, forte, mas eu tenho uma resposta para isso. É a conta em cima do ídolo e da referência técnica. Ele não pode se isentar numa hora dessa. Sim, mas... Ele tem que bater. Na realidade, o jogador, ele nunca vai se ausentar. Quando falou, Rodrigo, você vai bater? Ele falou, eu bato. Não, ele sim, eu digo o Neymar. Então a gente está jogando uma responsabilidade pro treinador. Mas, Paulo... 2016. O foi lá e perdeu o quarto pênalti. A gente está provavelmente... Só 11 minutos, a gente está uns 15 minutos falando do assunto. Se ele tivesse batido, a gente não estaria falando do assunto. E ele estaria isento desse problema. Ele pagou a conta dele. É isso. Essa é a obrigação dele como ídolo e como atleta profissional. Ele tem que bater o pênalti. É a obrigação dele. Dá a bola aqui que eu vou bater. O Messi falou, dá aqui que eu vou bater. O Van Dijk foi lá e bateu e errou. A Argentina começou com o Messi. Então, o Van Dijk foi lá e falou, capitão, dá aqui a bola, vou bater. Bati, errei. Mas eu bati. Quem fez a última cobrança? Foi o Neymar. A última cobrança foi o Neymar. Foi o Neymar, a última cobrança. Silvestre, pois não. Você quer fazer uma observação? Ah, por favor, eu sei que eu tô aqui para reportar, mas não dá para resistir, eu quero opinar também um pouquinho. É, tudo bem, o Neymar vai bater o último. Legal, não vai bater o primeiro. Ok, só quando você percebe que talvez não chegue no último pênalti, a regra hoje permite uma alteração na hora. E mais, o Marquinhos tinha que fazer o pênalti e a Croácia perder o último pênalti para chegar no Neymar. Só para lembrar. A vaca já estava com o brejo aqui. É isso aí. Mas você acha que o Marquinhos, experiente do jeito que é... Não. Ele, bater. Ele não falar assim, ou o Neymar chegar para ele e falar, eu vou bater. Sabe? Não, eu vou fazer. Não, claro, claro. Sabe, nós temos jogadores experientes. Que tem aquela história, né? Aí o Neymar pega a bola, tira dele, agora ele tem que bater o quinto. O Neymar perde, tirou a bola do cara. Quinto pênalti tinha para saber o cara que foi desmoralizado. Aquele negócio de, opa, agora não. Sempre uma justificativa. Numa decisão, todos os mínimos detalhes fazem toda a diferença. Claro. Normal. Não falei nada de novidade aqui. Uma coisa normal. Só que uma coisa que pouca gente viu, mas eu, como sou um ex-jogador e gosto de ser detalhista, aí eu culpo o treinador e os auxiliares. Não vou culpar os auxiliares porque eles não são jogadores, então catedrático para mim não é nada. Eu quero dizer o seguinte, o Richarlison, além de ter jogado mal, sabe por que ele jogou mal? Ele estava sentindo o jogo todo. Ninguém viu isso? Estava machucado. Ninguém viu isso? Ele estava sentindo o jogo todo. Não é possível que o treinador e o auxiliar... O auxiliar sai. O Tite é um ex-jogador. Não é possível que ele não viu isso. Ele colocou o Pedro com 81, quase acabando o jogo. Por que não tira o cara antes? O cara tá sentindo literalmente os movimentos dele que eu via. Eu não quero caçar bruxas, tá? Só quero dar uma pequena informação. Depois, quando a gente for olhar o lance de novo... Só isso, não vou falar mais isso não. Dá a impressão que eu estou casando. Você sabe que eu não gosto do jogador que está aqui disputar a Copa lá. O lance começa, toda essa confusão começa, porque o Pedro estava assustadíssimo com os dois jogadores da Croácia, aqueles grandões na frente dele, e os caras tomando bola. Chegavam os caras... Você sabe disso, os caras são enormes, aqueles jogadores muito maiores do que a gente aqui e tal. E ele quis se desfazer da bola muito rápido. Ele quando a bola chega, o back chega e ele dá um toque curto. Quando ele dá o toque curto, resta para o Fred o quê? Aí é a decisão. Que eu falo do acidente de avião. Ou o Fred entrega a bola pro cara e recua, ou ele dá o bote e toma a bola e faz o gol. Como é que a seleção estava treinando? Lembra do REC 5 lá? Ele vai já no instinto. Bom, a bola tá dividida, eu vou dividir. Ele vai e divide.
E a bola quebra, chega toda espalhada e tal. Aí o Casemiro vai bater, a bola entorna. Aí começa essa sequência que faz o avião cair. Aquele lance ali é um lance morto. Houve um escanteio depois. Depois do lance do Fred, houve um escanteio para a seleção. É um lance morto. Não, já foi. Não. A sequência do lance que leva ao contra-ataque. O Pedro entrega a bola curta, porque ele tá assustadíssimo. Mas a bola não saiu? Não, tem jogo. A sequência é essa, ele perde a bola, o Fred divide, aí ela vem... Tá bom, mas a bola tá onde? No ataque. Não, quando o Fred perde a bola tá onde? Lá na entrada. Lá na bandeira, lá no vestiário. Ele veio dar o bote aqui. Quando o carrinho na entrada da área da Croácia. Quando dá a bola curta, na entradinha da área da Croácia. Sim, mas a bola foi lá na bandeirinha de escanteio. Não, foi, ela centralizou. Aí quando ele dá o bote, ela espirra. Se ele ganha a bola, ele faz o gol. Tem um buraco no meio. Exatamente. Quatro zagueiros, quatro jogadores da linha de defesa do Brasil. Se mostrar a imagem, eu vou mostrar. A bola, ela foi quase... Nós não podemos mostrar a imagem de novo. Estou dizendo que a minha memória é boa. Foi quase a bola, quando ele divide o Fred com o zagueiro, aquele da máscara, que é um bom jogador, a bola está quase na linha de fundo. Não está na linha de fundo, mas está ali. Quer dizer, tá no campo de defesa do adversário. Ele tem que rodar 70 metros para chegar no gol do Brasil. Quer dizer, até lá, pô, já, o avião já passou. É bicão, a bola espirra, vai bicão. Muita roubação por parte dos jogadores. Teve um momento realmente antes do gol, o Pedro, ele dá um bote no goleiro desnecessário. Tava assustadíssimo. Para compor a equipe. Ó, então foi muita afobação naquele momento. Isso aí, Paulo, eu concordo 100% com isso. O time do Brasil, ele entra em caos defensivo. Sim. Pela primeira vez na Copa. Sim. Houve um momento que o time... Na hora que começa essa sequência de lances, o time entra em caos defensivo. É a primeira vez que o time está descomposto na Copa inteira. Ganhando. Pois é. Então, ele entrou num caos defensivo. Mas não tinha um cara ali do lado? Não tinha um cara ali na lateral vestindo terno? Você repara que ele tá gritando? Né? Ele fica gritando o tempo inteiro que ele tá vendo que tá tendo uma demora para voltar. Esse buraco, ele fica desesperado. Isso porque ele percebeu a seleção é jogadores jovens. Eles demoraram para voltar, porque são jovens. É. Entendeu? Não, sem falar que o Casemiro não quis fazer falta no Modric. Porque tinha amarelo e ficou com medo de ser expulso e não jogar contra a Argentina. Essa foi a grande coisa, um erro coletivo. O Casemiro, tem cinco Champions. A internet, como é que ele faz isso? A internet, seja expulso, Chico, a internet, exaustivamente, esse pessoal que nem sabe que a bola é redonda na internet. O Neymar, leitura labial, o Neymar reclamando. Agora, uma pergunta que eu faço: por que ele não posicionou os seus companheiros antes de acontecer o gol? Lógico, é isso. Pelo amor de Deus. Me ajuda! Vocês também. Me ajuda a te ajudar, né? Não dá pra falar. Não entra em detalhe tático, técnico comigo. Não entra! Vocês vão correr errado. O Neymar tem três copas. Mas tudo isso é um intervalo de 6 segundos entre o contra-ataque e a bola chegando. Celso, eu tô falando detalhe técnico que decide. O Neymar é um jogador experiente, não é? É. Todo mundo sabe. É. Os outros não são molecote em Copa? São. Estreante em Copa. É. O que ele tem que fazer antes de acontecer a tragédia? Olha, volta, não vem, fica, ajuda o Casemiro. Porque ele não vai dar o bote, já tem amarelo. Mas é tão simples fazer isso? O jogador que vai é o Fred, que não é jogador de Copa também. Ele desespera, mas como alguém falou aqui, são 6 segundos. É o avião caindo. Você vê a descrição. Lembra muito um avião caindo. Começa... Pô, aqui, ó. Deu aqui, não sei o que. Deu pane, apagou a luz. Caiu. Você tá dando a derrota do Brasil na Copa ao acaso? Pra mim, sim. Não. Tá legal, então. Eu só quero tudo falar... é o acaso. Não tem acaso, para. Eu só quero falar o seguinte, a Denise Assis mandou o seguinte, o Miller não poderia ser o técnico da seleção brasileira, ele é maravilhoso. Eu agradeço o elogio, mas se eu fosse treinador da seleção, eu ia ficar uma semana só. Por quê? O que eu ia falar com o jogador lá, eu ia falar aqui, no holofote. Isso mesmo. Aí o futebol não aceita a verdade. Muito bem. Ó, Miller. Ah, tem que falar. Fala aqui, então. Faz de conta. Foi um acaso, segundo o Flávio Prato, foi um acaso. Não. É. Ô, Miller, depois tem gente perguntando aqui pra você e pro Paulo Sérgio também, o seguinte, se o treinador não teria que dar uma moral na hora do jogador e bater o pênalti, se não tem que ir lá conversar com o jogador antes, bater nas costas, falar, eu acredito em você, o pessoal tá perguntando aqui, ó, Sérgio Martino, Hanson, Flávio de Deus, Josenildo Silva, tá?
ou o treinador tem que ficar de longe mesmo e não fazer parte desse momento para não pressionar? Acho que não, né, Mi? Camisa retrô da França saindo, vai para Cristiane Souza. Ela quer dar um presentão pro esposo dela, então Cristiane Souza, o presente é seu. Hashtag Mesa Redonda no Twitter, ainda temos bola do Campeonato Brasileiro da Série B com a nova camisa do Juventus, patrocinada aí pela Adidas, lindíssima. Temos ainda também camisa retrô da Argentina, tamanho G, para você ganhar. E se entrarmos nos trending topics do Twitter, o pessoal mostrou o Celso, porque o Celso quer pegar essa camisa aí. Eu tô de olho para ver se ele não cria um perfil aqui. Ele já tem umas mil na casa dele. Já e mais tem essa camisa do Corinthians maravilhosa, que os corintianos estão loucos. Então coloca a hashtag Mesa Redonda no Twitter com o boné da CrossFox, se a gente entrar nos trending topics, Flávio. Vamos liberar o Silvestre, que ele tá morrendo de frio lá, a temperatura tá baixando. Já, aliás, o sol já está quase raiando. Auto Shopping Global. Beleza, gente? Vamos lá, meu caro Silvestre. Ô, Flávio, se quiser eu fico. Tá tranquilo, cara. Copa do Mundo, você acha que eu quero dormir? Eu continuo no fuso horário do Brasil, cara. E eu tenho dormido realmente ao raiar do sol. Salazar na nossa escuta pelo aplicativo, no apartamento, a 3 quilômetros daqui. Já já vou te encontrar, Salazar. Me espera aí, esquenta a macarronada, que nós vamos jantar de novo às 4 da madrugada. Bom, amanhã é um dia movimentado no centro de imprensa, porque teremos as coletivas oficiais dos semifinalistas do jogo de terça aqui no Lusail, Argentina e a Croácia. Era para ser Brasil e Argentina, meu Deus do céu, mas tudo bem, já tô bolando alguma coisa para colocar no Gazeta Esportiva também. Na terça-feira serão as coletivas dos outros semifinalistas, Marrocos e França. Os marroquinos estão arrebentando com a boca do balão no bom sentido, estão fazendo uma enorme festa, representando o continente africano pela primeira vez numa semifinal de Copa do Mundo, representando também o mundo árabe. Os argentinos, a torcida mais empolgada, disparada, aquela que conta com o maior apoio também dos nativos e dos imigrantes que moram aqui em Doha, no Catar. Vocês sabem, já cansamos de falar, que aqui são cerca de 2 milhões e meio de habitantes, 85% vem de fora. A grande maioria apoia a seleção brasileira e Argentina, mas eu notei mais torcida para a Argentina nessa divisão. E os argentinos, argentinos mesmo, eles estão completamente alucinados, vão fazer um super bandeirão aí para o jogo da semifinal aqui no Lusail, na terça-feira, 4 da tarde para vocês, 10 da noite para mim, para nós aqui em Doha, no Catar. Então, um beijo, volto a pé para casa acompanhando vocês no aplicativo, fiquem com Deus, a Gazeta continua na Copa, o Brasil voltou, e se não ganhar o Hexa na Copa de 2026, que vai ter 3 sedes, gente. Essa Copa aqui foi tudo em Doha, né? Com 60, 50 quilômetros do estádio mais distante de perímetro, né? De um para outro. A próxima Copa vai ser nos Estados Unidos, no Canadá e no México. E se o Brasil não for Hexa, a gente vai esticar uma fila de 28 anos. Um beijo. E? Flávio, todo detalhe. A Itália também quer, a Alemanha também quer, a Espanha aí também que quer. Ô, Flávio, todo detalhe. Tem tanto problema. Ah, não, isso sim. Mas eu não vejo obrigação. O Brasil não é melhor que os outros. Ele tem. É igual. O Brasil teve o Pelé. E aí ficou mal acostumado. Pelé teve um só. Aí ganhou 3 títulos. Aí é outra coisa. Depois ganhou 2. O Brasil normal ganhou 2. E o Brasil do Pelé ganhou 3. Se o Pelé fosse alemão, a Alemanha que tinha ganho aquelas 3. Eu não lembro quem postou, eu vi uma postagem hoje, me perdoa, que era o jornal A Folha de São Paulo depois da eliminação do Brasil em 74. E que era o caos, que o técnico faltava se informar melhor, se atualizar, que era um buraco negro, aquela coisa toda. Que era o fim, parecia o fim. E depois foi em 94 só que o Brasil foi se reencontrar para depois fazer 3 finais seguidas. Fez contra a Itália, ganhou. E o Ronaldo em 98? Pois que é. Teve que ir na CPI explicar por que ele não bateu pênalti. Então, gente, isso aqui. Flavito, uma outra coisa, Flavito, que eu queria destacar. Quando eu vejo umas coisas dessas assim, eu já fico atormentado. O quê? Fala, Mirico. O tá treinador é um ex-jogador, né? Da seleção até então? É, o Tite. Sabe, até joguei contra ele, deitei nele. O Tite? É. Meia direita do Guarani, segundo bola. Você viu que ele tava dando instrução pro jogador? Tava? Ah, o filho, não era? Não, era catedrático com o Novo Testamento? O rapaz lá.
Quem é? É o filho dele? Filho dele, o outro lá, não sei quem é, que nem jogar bola. Ah, é brincadeira. O treinador deixa o filho, que é auxiliar, outro catedrático lá, engomado, dá instrução para os jogadores. Não, isso aí... Por que, ó, que não foi ele lá e falou? Sem chance. Isso para mim é inaceitável. Mas não podemos esquecer que a Copa que os senhores dois ganharam, o técnico era o Parreira. Que mas também não foi jogador. Mas quem mandava? E a primeira Copa que o Brasil ganhou, o técnico foi o Fiola, que era mais gordo que eu. Quem mandava? Mas quem mandava? Ele está perguntando para você. O Zagallo, que é um ex-jogador. Mandava? É, porque mandava o Zagallo. É, mas nós tínhamos um grupo muito bom. Mas o time tinha um time decisivo, jogadores decisivos. Então, diferente. Não precisava outra coisa, muito do treinador, então... é isso aí. O Romário deu uma declaração, que deve ser antiga, né? Mas a gente fica vendo naqueles videozinhos, fala assim, que em 94 o time tinha consciência que tinha que jogar para ele. E aí o Brasil jogava para o Romário e o Romário decidia. E ele também tinha ali o Bebeto e tantos outros. Mas que o time jogava pro Romário. E que depois, em 2002, o time também jogava pro Ronaldo. Mas também tinha o Ronaldinho Gaúcho e tudo mais. Vocês acham que faltou essa seleção jogar pro Neymar e o Neymar decidir? Com certeza. A Argentina joga pro Messi. Hoje, literalmente. Mas o Neymar machucou, não podemos esquecer. Não, sim, e fez o maior gol da Copa do Mundo. Como que o Brasil faz? É um gol maravilhoso. Eu tava extremamente... Você sabe, Michele, que eu não sou nenhum torcedorzão. Mas esse time eu torci. Falei mil vezes aqui. Torci pro Tito, torci pro Neymar, principalmente. Eu tava num grupo de pessoas e eu falei assim, precisamos aumentar a energia. Aí trouxemos mais gente pra ficar... Quando o Brasil fez o gol... Eu nem reparei o nível do gol. Eu fui ver depois. O gol é maravilhoso. Difícil, né? É de tabelinha. É um negócio extraordinário. Vai, volta, Alice, olha, meu Deus, é um gol desse. É um gol, maravilhoso. Não dá pra dizer que essa seleção não tá bem preparada. Pelo menos não aconteceu. Uma seleção que faz um gol assim? E outra coisa, nós vemos as conversas do Neymar no WhatsApp com os jogadores. O que os jogadores falaram, que eles estavam jogando pro Neymar. O Neymar pro Dani Alves. Porque eles queriam que ganhasse a Copa do Mundo. Então, até porque os maiores ganhadores seriam eles, né? Quem mais ganha é o jogador. É muito complicado. É, mas é o seguinte, quem entra para a história é o vencedor. Isso, essa claro. Que é a grande verdade. Tá mas ainda no Brasil. Chico, é o seguinte. Os caras vão falar, Chico, não importa quem será o futuro técnico da seleção brasileira. Se ele for campeão do mundo em 2026, mesmo que não jogue nada, juiz roubando e tal, não sei o quê, ele será um gênio. Se perder... O Brasil joga 10-0, 10-0, no último jogo perde por acidente, vai ser uma besta. Eu acho que vale a pena Sanches a gente... O falou uma coisa, em outras circunstâncias, mas ele falou uma coisa que eu concordo com ele. Treinador bom é aquele que ganha título. Então, claro. Mas é aí que eu quero entrar. A gente vai entrar no futuro. O Tele perdeu duas Copas do Mundo. O que você acha do Tele? Não, eu acho o Tele maravilhoso. Acompanhar a carreira do Tele. Só que não era técnico de seleção. Eu comecei o programa falando isso. E o atual campeão do mundo, que pode ser bicampeão do mundo, é uma mula. O técnico da França é um imbecil. É um cara que convocou um gato. Não esqueçam disso. Ele convocou um gato. No dia da convocação da seleção francesa, ele convocou um gato. E fez aí ele muito bem. Ele, deu forte. Meu filho tá jogando aí, dá uma chance pro cara. Mas ele não inventa, ele não improvisa, ele faz o óbvio. Ô, Flávio, a gente vai discutir ainda sobre o futuro da seleção, quem deveria ser técnico ou não, mas eu queria só fazer uma contraposição. Ah, entra pra história quem ganhou. Você não lembra, você já leu muitas vezes, não vi que eu não tinha nascido, a Hungria de 54, que é falado até hoje, a Holanda de 74 não ganhou, mas ficou como referência, a seleção de 82 não ganhou, essas seleções perderam e também entraram para a história. Sim, você conta três seleções em 100 anos. A Dinamarca de 86, você lembra e entra. Olha, eu tenho certeza que a gente lembra do técnico do mundo, hein? O mundo lembra do técnico da seleção de 82 do Brasil e não lembra o técnico da Itália de 2006. É isso aí. Pedro, se fosse você, você é chamado agora, liga aí, toca o telefone, é o Ricardo Teixeira, que é o cara que manda, né? O Edinaldo é a marionetezinha lá. Meu Deus. Fala assim, Pedro, por favor, escolha o técnico da seleção brasileira. Você está com a palavra, todo seu, por favor. Quem você convoca? Por gosto? Sim. Você vai convocar o cheque está em branco? Seleção. É. Caneta e o cheque é meu, posso fazer o que eu quiser? Quem você quiser, o quanto você quiser. Pepe Guardiola. Não, esse não aceita. Não, mas o que vai que eu chamaria. Tá bom, mas aí. eu deixo ele me dar o toco. Aí primeiro, ele falou Ele falou não? E agora? Jürgen Klopp.
Também falou não. Então o cheque tá em branco. Tá bom, mas aí tá tem que descer aqui para baixo do Equador? Não, não. Você precisa ter um viável. Você pode estar lá na Europa. Tem Tuchel, tem Ancelotti e tal. Pô, esses dois já não dá. Já acho até que os caras já foram lá e foram recebidos com risadas. É, provavelmente. Eu agora, trazendo aqui para a conversa que vai render, né? Para a gente não ficar falando sobre unicórnios. Sobre sonhos. E vai esquentar. Sobre unicórnios, né? Unicórnio é muito bom. Eu acho assim, apesar de achar que ele tem mais pinta de técnico de clube, mas eu gostaria muito de ver, porque é o seguinte, cara, você precisa ter repertório para treinar a seleção. O Tite não tem repertório. Eu não vejo ele treinando jogada ensaiada. Eu não vejo variação de jogo ao longo da partida. Não tem. Você entra em campo com 3 no meio-campo, a Croácia tem 5, falou assim, ih, deu ruim, vamos trocar? Não troca. Não troca, fica em campo. Não troca, ele morre abraçado na causa. E se tiver que perder de 5, ele perde. Então, nesse caso, eu chamaria o Abel Ferreira. Abel Ferreira. É. Miller, quem você chamaria na mesma situação dada ao Pedro? E não é porque é estrangeiro, não. É pelo histórico dele. Beleza. Se você vê o Palmeiras jogando, ele muda o jogo 5 vezes, se precisar. É aquilo que o meu amigo falou, que tá assistindo o jogo comigo, ele disse assim, que tá falando, ele disse assim, se o Abel Ferreira hoje, o Brasil não levava um gol. Porque a gente tem um esquema pré-estabelecido, né? Eu levaria o Jorge Jesus. Jorge Jesus, para mim, ele é um fenômeno e ele provou isso aqui. Perfeito. Chico Leque. Olha, o Flávio, eu pensei muito nisso em casa, desde a derrota do Brasil. E eu acho que o técnico tem que ser brasileiro. E eu estou em dúvida entre dois técnicos. Que eu acho que leem direito a realidade do futebol brasileiro hoje. E principalmente em relação à Europa. Para mim são dois. Um é o Fernando Diniz, que tem uma capacidade, uma leitura tática excelente. Foi indicado pelo Ronaldo Fenômeno hoje por alguns jogadores, Thiago Silva, Daniel Alves. Respaldando o que você falou. Eu estou falando que eu acho que ele lê o jogo legal. E ele tem um conceito de futebol ofensivo, mas ele está aprendendo também a se defender. Então eu acho que ele tem muito futuro pela frente. Ele não é técnico, ele nunca ganhou nada em clube nenhum. Mas, de repente, se ele for para a seleção, ele pode dar certo. Então, e fitou em dúvida também entre o Rogério Ceni. Você renovaria assim radicalmente? Um dos dois jovens. Porque eu acho que a próxima seleção tem que estar na mão de um cara que mude um pouco os conceitos. Tem um conceito diferente. Apresente uma coisa de jogar na Europa, só porque jogar na Europa tem que ser convocado para a seleção? Não, certo? Aí não. Ele tem que mudar o critério. Ele tem que colocar os melhores. Ah, quem está jogando melhor? Ah, é o, vamos supor, é o Ângelo dos Santos, daqui 4 anos. É o Marcos Leonardo dos Santos. Então tem que ser o centroavante da seleção. Que se dane o Gabriel Jesus, que se dane Firmino. Eles não serão mais do Santos, ou eles já terão micado. Eu estou dando o exemplo de hoje. Eu tenho certeza absoluta. Vai. Eu era até contra, mas agora eu tô achando que eu pensei errado. Leva o Endrick. Você acha que o Real Madrid viria aqui para contratar o Endrick? Porque o Real Madrid quer jogar 385 milhões na mão do Palmeiras? Leva o Endrick. Chico. Então eu acho que, sabe, faltou ousadia, sabe? Tem que ser um técnico que seja ousado, que mude um pouco o conceito de jogo da seleção. Você ficou entre Rogério Ceni e Diniz. Miller é Abel Ferreira. Não. Eu sou Jorge Jesus. Desculpe. Eu acho que ele não vem, porque se o Andrés, que provavelmente vai assumir, ele é contra estrangeiro. Deve ir ou Mano ou Dorival. Tá, não, mas aí quando você subiu o Jorge Jesus pro Pedro, o Abel, Michele. Eu tinha. O pessoal do site fez essa pergunta para os blogueiros e eu gostaria que fosse um treinador brasileiro, mas não gostaria que fosse Mano Menezes, Dorival Júnior. Até porque o Mano já foi e já fracassou. Menezes não, porque muita gente falando Mano Menezes, eu acho que não. Mas uma coisa que eu falei na hora do jogo era assim: puxa, se fosse o Abel Ferreira, esse time agora ficava tocando bola na hora que o Neymar fez o gol.
Eu falei, nossa, se fosse o Abel Ferreira, agora esse time ia ficar não só... Não tinha tomado volta gol. Todo mundo, não fecha igual o Palmeiras gol. Faz 1-0 e pronto. Então, quer saber? Abel Ferreira, boa sorte na seleção brasileira. Abel Ferreira. O mesmo Abel Ferreira que perdeu o Mundial de Clubes da FIFA foi criticado porque ficou recuado o tempo todo e tomou gol do Chelsea. Paulo Sérgio. Bom, eu vou falar um negócio aqui que eu creio que nós não precisamos ter pressa para mudar o treinador. Eu colocaria o Ramon Menezes, que está fazendo um trabalho na Sub-20. Você tem muitos jogadores aí, entre Endrick, você tem Patrick do São Paulo, Tauan Lara, você tem Douglas Mendes, você tem Robert do Corinthians, Everton do Cruzeiro, Alexandre. Você tem muita garotada para surgir aí para esse novo ciclo. Nós precisamos... Você começaria light. Eu começaria com o Ramon. Tranquilo com o Ramon Menezes, vendo ali. E futuramente você escolheria um treinador que se necessário. Pra, se necessário. Até porque daqui 2 anos acaba o contrato do Pepe, né? Você já te deu um amigo medo? Só voltou a falar de unicórnio. Esses são 2 anos. Mas eu tô com o Pedro nessa. Se é pra você trazer alguém de fora, ou você traz o Guardiola. Não, você chuta a lata. Ou você tem que ser o cara que chega e é o cara. Vai no máximo no, ali fora o Guardiola, um Klopp ou um Ancelotti. Não dá pra fazer. Aí, eu sei que muita gente na rede social vai descer a linha, mas tô nem aí. Pra mim tem que ser o Fernando Diniz. Se é para pegar um técnico brasileiro, você pega um cara como o Fernando Diniz. O Fernando Diniz, ele, se você pegar... Não ganhou nada. Não ganhou nada, é verdade. Mas é o técnico que mais me remete ao Tele Santana. Os jogadores respeitam, ele tira leite... Que, aliás, também não tinha ganhado nada. Ele tira leite de pedra, ele faz o time jogar. É o treinador que, por exemplo, de todos os treinadores que eu vejo no Brasil... Que eu vejo, todos os treinadores que eu vejo no Brasil, é o único que faz algo diferente. E aí você vê um Vitor Pereira tá no Corinthians, olha, pô, tem que pegar o Fluminense. Já fica todo... Treinador estrangeiro que vai enfrentar o Fluminense, fala assim, pô, esse Fluminense joga melhor do que o Flamengo. É mais difícil de bater do que o Flamengo e com muito menos peças. Então ele, com todos os jogadores brasileiros que ele pode ter à disposição, o melhor elenco que ele pode ter, para mim é o único que pode fazer essa seleção jogar de acordo com as nossas raízes. De acordo com as nossas raízes. Ah, mas como o Brasil estava jogando. O Dorival não vai fazer isso. É que eu acredito mais no trabalho do Fernando Diniz. Eu vejo o Fernando Diniz fazer algo diferente. Diferente no Audax. Ele fez um medíocre São Paulo ficar 7 pontos à frente tá, dos quantos demais. Quantos anos o Diniz está no nível jogar. Assim? Quantos anos ele e quais tá foram assim? Os times que ele pegou top? Não. Quantos anos ele está quais tá foram os times assim? Bons? 5, 6 anos, Miller. E quais o foram treinador... os times bons que ele pegou? O Diniz é 5, 6 anos. Se é para pegar um treinador, pega o Dorival Júnior. O Dorival Júnior está 200 anos aí, ó, no nível alto. 200, quer dizer, se você colocar um Diniz, não tem nada contra ele, não. Se você colocar um Diniz na seleção, você está dizendo assim, Dorival, o teu currículo e a tua regularidade de 10, 20 anos atrás não vai mas nada. Mas é a ideia. Aí a filosofia de jogo mas é a ideia. Fala, mas a ideia do Dorival, nos times que passou... Poxa. Mas vem cá, o Fernando Diniz não toma um monte de gol? Na Copa do Mundo você não pode tomar gol. Flávio, e ele faz eu um time que ataca. Esse início tem que ser muito bem pensado. E o Estevão Soares mandou aqui para mim, por que, que não faz seleções regionais e começa a observar treinadores? Começa a observar, porque tem muita gente boa aí. Agora, não pode se precipitar. Nesse momento você não pode se precipitar. Gostei muito dessa tua ideia do Ramon, viu? Achei bem inteligente. Não precisa ter pressa. A Copa já está classificada. Aliás, o time da Gazeta vai participar da repescagem para a Copa do ano que vem. Já chegou o convite aí, já estou... 48? Viu, Michele? Só falta se autorizar. Ah. Porque 48, o nosso time está pré-selecionado para jogar. O primo você me joga deu uma caneta da Croácia, vermelho e branco. Eu? Eu sou um parco lateral direito. Ah, é? Olha então aí. Já está é uma posição carente no nosso futebol. Então, eu poderia ter ido, porque o outro tem 39, né? Eu bateria de frente. Eu gosto muito da ideia do Ramon, gostei dessa ideia. Claro que eu não vim com ela, mas peguei a tua ideia. Gostei dessa ideia. Eu não chamaria o Fernando Diniz, porque ele é muito meu amigo. E eu ia ficar muito pé da vida com o que eu vi. Né? Ia ficar muito pé. Não chamaria. Com o que você ouviu? Eu vi em geral, né? O cara é meu amigo, gosto dele. É. Eu vi tanta, né? Melhor não. E um treinador assim, agora, que, lógico, vai ter que contratar um treinador em janeiro, né? A CBF é obrigada a fazer isso, porque março já tem, né? Você acha que um treinador sem cabedal, se a CBF contratar, você acha que ele vai durar 8 anos? Como acho, o Tite durou? Eu acho que dificilmente alguém, o próximo treinador, dificilmente chegará na Copa do Mundo. Exatamente o que eu tô falando. Acho que vai ficar. Então, eu acho, para mim, o melhor treinador do Brasil é o Tite, disparado, juntando portuguesado, juntando tudo.
Depois, para mim, o segundo melhor é o Fernando Diniz. Para mim. E eu colocaria o Dorival. Entre, por exemplo, essa portuguesada toda tá aí, o Dorival, disparado o Dorival. É, eu votei no Dorival. Disparado. Eu não vejo nenhuma. Nada, mas, nada demais. Agora, dá o Dorival. Mas no momento, não é propício para isso. Pode ser, é. O cara vai se queimar. Esse é o problema. Queimar, então, você tá falando, você tira a etapa do queimar, agora vai esquentar a cadeira. Espera um pouco, tá todo mundo de cabeça quente, todo mundo com crítica. Espera um pouco. O Tele Santana, quando foi para a Copa de 82. Ele tinha ganhado o quê? Quem? O Tele Santana. Ele ganhou o quê? Ah, tinha sido. Tinha sido, não, sido várias vezes campeão brasileiro. Não, várias. Campeão brasileiro. Imagina, ele foi campeão Atlético uma vez com o Atlético Mineiro. Campeão paulista. Fracassou com o Palmeiras no Paulista. Não, tinha, só tinha ganho o campeonato regional e o brasileiro. Regional e brasileiro. Ele foi campeão. Então, foi campeão pelo Atlético Brasileiro. Né? Depois ele foi campeão pelo Flamengo, acho. Né? Não. Grêmio, tá Grêmio. Ele foi campeão no Grêmio. Ele tinha os 4, 5 títulos. Era outro patamar. Agora, vamos mostrar os outros jogos, né? Vamos falar primeiro França e Inglaterra? Então vamos lá, vamos ver como foi. Rivalidade de muito mais de 100 anos em campo para o duelo entre França e Inglaterra pelas quartas de final da Copa do Mundo. Logo no início da decisão, Tchouaméni marcou esse belo gol e colocou os Blues na frente. Daí pra frente, pressão britânica em busca do empate, com Harry Kane chamando a responsabilidade. É, mas estava difícil para os ingleses, que viram Hugo Lloris absolutamente inspirado. O goleiro só não conseguiu parar Kane, assim, de pênalti, 1-1 no placar. A virada quase veio com ele, Maguire, o zagueiro contestadíssimo, acertou a trave. Porém, foi a França quem chegou ao segundo gol com Giroud, que na primeira parou em Pickford, mas na segunda oportunidade mandou para as redes. Restando poucos minutos, o árbitro brasileiro Alício Pena Júnior marcou o pênalti de Théo Hernandes. Harry Kane teve a chance de marcar de novo, mas olha aí o que ele fez, sem comentários. Final, França 2, Inglaterra 1. Kane segue sem um título na carreira e a França, atual campeã do mundo, chega à semifinal alcançando marca que já durava quase 30 anos. Já sei, já sei. É o Wilton Pereira de Cavalo. Foi eu que escrevi errado. Vacilão. E aí, tá? É o Wilton Pereira de Cavalo, beleza? O Wilton Pereira Sampaio, que aliás foi. Tá, se ele passar em Londres, ele vai ser jogado lá do castelo. Tuf, não, nossa, e o juiz que apitou o jogo do Brasil? Teve um pênalti a favor do Brasil. Eu não achei. Foi pênalti, sim, senhor. Agora, o pênalti a favor da Inglaterra foi vergonhoso. É. E isso, inclusive, custou. E eu vou dizer uma coisa pra você. Parabéns, Hilton Pereira. Parabéns. Você ferrou os ingleses. Eles ferraram a gente, você ferrou eles. Parabéns. Aliás, ele ferra o nosso futebol faz tempo. Eu não tava entendendo que ele tava apitando decentemente na Copa. Agora ele voltou a ser o normal, né? Bom, na outra... Grande juiz. Maior juiz da Copa foi ele. Na outra decisão... Vai apitar a final. O Portugal conseguiu ser eliminado por Marrocos e aí estragou de uma vez a semifinal mesmo. Vamos ver. É o primeiro país africano na história classificado para uma semifinal de Copa do Mundo. Contra Portugal de João Félix, já que Cristiano Ronaldo estava no banco de reservas. Os Leões do Atlas abriram o placar com En-Nesyri na falha feia do goleiro Diego Costa. Mais um erro nesse Mundial, aliás, só que esse foi decisivo. Atrás no placar, os europeus começaram a pressionar. Bruno Fernandes acertou o travessão. E teve outra grande chance de marcar com o pé direito. Fernando Santos então lançou Cristiano Ronaldo em campo. Mas quem brilhou mesmo foi o goleiro Bono, que parou o gajo nesse chute. E ainda fez essa defesa absurda no chute de João Félix. Final, 1-0 Marrocos, classificado para a semifinal da Copa do Mundo.
para desespero do CR7, que provavelmente jogou seu último Mundial. Agora, curte aí o tamanho da festa no norte da África. Opa, prêmio, prêmio. Opa, tá, tem visita aqui em casa. É o seguinte, saiu mais um presente especial para você que tá aí. Bola da Série B, Campeonato Brasileiro da Série B, presente da loja Gol de Placa de Santo André, em parceria com a Topper. E essa camisa linda, a camisa nova do meu Juventus da Moca. Obrigada, Cris, pela camisa. Ali, ó, nova camisa patrocinada pela Adidas, né? Novo uniforme. Vai para Edson Pereira de Castro. Vai dar esse presentão pro filho dele aí de Natal. Parabéns, Edson. Nossa produção, em todos os presentes, entra em contato com vocês amanhã e vocês têm uma semana para retirar o presente aqui na TV Gazeta. E aí a gente ainda tem a camisa retrô da Argentina. E se entrarmos nos Trending Topics, temos camisa do Corinthians com boné da CrossFox. Bárbaro, muito legal, legal. Bom, gente, eu sei que o Miller gosta, eu não gosto. Eu acho time pequeno, essas tranqueiras aí. Não dá, gente. Daqui a 4 anos, o Marrocos já não existe mais no futebol normal. Flavio, não é que eu goste. Eu vi. Na verdade, Marrocos, você foi. Numa dinâmica de jogo, que eu falei, quem pegar na fase de mata vai perder, porque a força física que eles colocam em prática e a qualidade. Você acha que eles têm alguma chance contra a França? Tem 10%. Porque a França realmente, a França está jogando até então um futebol de campeão. Mas a França não tem desfalque? Tem mais jogadores decisivos, além do Mbappé. Né? O Giroud é muito ruim, mas na seleção ele joga bem. O Griezmann na seleção joga bem, no clube ele joga mal. Pode ver, no Atlético Madrid não pegou sem uma bola. Dúvida, sem exatamente. Dúvida. Então, eles vão ter. A França vai sofrer muito porque a imposição física que eles colocam o Marrocos dentro de campo é muito grande. Perfeito. Vamos ver então como é que ficaram os confrontos? Argentina e Croácia. E França e Marrocos. Com todo respeito, com todo carinho, com toda educação. Que lixo, não? Não, gente, o mundo podia estar parado na terça-feira para ver Brasil, Argentina, para ver Brasil e Croácia, pô. Para ver o time de toalha de mesa lá, não dá. E olha o outro jogo, na quarta-feira. Avisa o teu treinador lá, o Tite. Culpa de quem? Culpa dele. Da minha avó? Com a minha avó culpada por estar... Por causa o seu disso? Melhor vamos treinador do Brasil, que foi ele que fez isso aí. Foi ele que levou a seleção, talvez nem chegasse lá, né? Com 8 atacantes. Veja o técnico, esse técnico da Argentina perdeu da Arábia. Ele só deu sorte de perder o jogo que não era mata-mata. O tal do... Amigo, o infeliz, amigo ele perdeu o primeiro e ganhou o resto. Exatamente. Ele perdeu o primeiro e ganhou o resto. Ganhou se jogos. Tivesse acontecido isso com o Brasil, o Brasil estava aí hoje. É isso. Então, o Brasil deu azar, perdeu o jogo errado. Só isso. Nem perdeu, empatou. É, a Argentina perdeu da Arábia. Olha, eu só quero lembrar aos amigos, e principalmente ao senhor, que o Brasil se classificou no saldo de gols, viu, amigo? Classificou no saldo de gols. Ele já estava classificado e não, largou. Não estava, não. Já estava classificado. Se classificou no saldo de gols. Em primeiro. Porque o certo... Porque você já estava pegando o Marrocos e tinha saído antes. Gente, somando os 4 treineiros, não dá um Tite. Na minha opinião. Somando os 4 que estão aí, não dá um Tite. Os 4. Olha, esse treinador de Marrocos aí, o que ele tá fazendo com esse time. É um Zé Mané que chegou há 5 meses lá. A Argentina lá. Também foi o treinador de Marrocos, ele põe todo mundo atrás, dá bicão pra frente e vamos lá. O Vangal tirou leite de pedra. A Argentina tomou um corte em cima da hora. Aliás, a Argentina... Com o gol que eles tinham feito na Copa de 86 e não nem pra olhar. Sim! Aliás, a Argentina chegou na Copa com 26 jogos de invencibilidade. A Argentina, Celso, perdeu a primeira partida e não jogou nada e mereceu perder. Beleza, todo mundo viu o jogo. Mas a partir da segunda partida, a gente já tem jogado como campeã. Menos que a França, sim, mas como campeã. Tem jogado como a Argentina. Eu não gosto da defesa da Argentina. Mas o tal do Otamendi, ele não perde uma bola de cabeça. Não menos seria que um tal de Messi que faz a diferença. Sim. Aí é complicado, né? Tem que o Messi e o Mbappé estão fazendo diferença, sim, em times ruins para mim. O Neymar machucou. Ele fez a diferença, ele fez um gol monstro. E não bateu o pênalti. Não dá para comparar Messi com o Neymar, cara.
Não, não dá. Claro que não, não dá pra comparar. Claro que não. Claro que não. Não, não, não. Claro que não. Pra mim, o Neymar fez muito pouco na Copa do Mundo. Aliás, o Mbappé não. O Mbappé eu acho que dá pra comparar. Não, agora, o Neymar é mais jogador que o Mbappé, ele pode passar o Neymar, não vai passar. O Messi é outra coisa. O Messi é outro. Maradona. Pelé, acima de todos. Depois, pra mim, Maradona e depois o Messi. Ô, pra Vitor, o meio-campo da Argentina, pra mim, é melhor que o do Brasil. Esse meio-campo aí, já falei pro Celso isso. Esse meio-campo da Argentina aí, o McAllister Filho, o Depoy e o Fernandes, que errou o pênalti, joga muita bola. É, é um bom treino, joga pra cacete. Mas... Assim como o jogador, o Depoy é técnico. Mas se também, se o Brasil jogar num sistema tático como joga a Argentina, já tá todo mundo criticando aqui agora. O Depoy, ele joga ali do lado direito, marcando. Ele não chega. A eficiência maior é Messi. Mas os outros dois jogam demais. Eles vão pra cima. Eles têm dinâmica. É Messi. Igual o Cunha. Jogo enrolado pra caramba, difícil. Tanto é que faz o moleque. Vai lá e resolve o jogo. Ele resolve. Foi assim contra o México, quando ele acha um espaço que só ele poderia achar, entre o goleiro e a trave. Foi assim contra a Polônia. Jogo pesado, pegado, e vai lá e guarda. É o Messi. Seguinte, o André Sanches teve um encontro com Marcos Braz. O Chico estava louco para ter esse encontro e tal. Isso, ele foi testemunhado pela Rádio Tatiaia e, para surpresa de muita gente, bom, veja o que aconteceu. Andrés, roubou no popular do futebol? Roubou ou não roubou o Vitor Pereira? Não roubou nada. O futebol é assim. Ficou ruim para o Vitor Pereira pelas declarações que ele deu. Eu acho que ele não devia ter falado nada daquilo que falou. Eu fiz a declaração para o Duílio fez a declaração para ele, ele fez a declaração para o Corinthians. Mas acabou o contrato dele e o Flamengo tem todo o direito de ir atrás daquele que achar melhor para ele. Não foi golpe, não foi volta, não foi nada disso que invento aí. Pô. O Corinthians e o Flamengo continuam com a mesma relação. Isso acontece e faz parte do futebol brasileiro, como todo mundo. E graças a Deus, a gente está nesse momento botando, sem dúvida, duas... Do Brasil, com respeito a todos os outros. Foi uma oportunidade? O que aconteceu, Marcos Braz? Não, é até uma oportunidade para mim esclarecer isso. O Flamengo jamais fez contato, qualquer contato com o Vitor Pereira, enquanto ele, antes das declarações em que ele estava ainda, pelo menos com vínculo, não contratual, mas com vínculo em que ele se despediram do clube, tanto o presidente como o Flamengo jamais entrou nesse processo. Posterior a isso aí, o Flamengo entendeu que poderia fazer alguma análise para levar o técnico, e é isso que a gente está trabalhando para que no dia depois de janeiro a gente possa ter ele na próxima temporada, porque ainda não está nada certo. Tá certo. Tá certo, tá. Não. É que eles têm medo do assédio. Pode tomar um processo, podemos prender o Marcos Braz e o Landim, essas coisas. Não, ele tem contato até um desenho, mas é isso. Ele se despediu do clube, o clube se despediu dele. E o Flamengo fez a parte dele. O Corinthians faria a mesma coisa, não tem problema nenhum. Isso é mercado, né? Não, isso é que a imprensa, o torcedor fica com essa onda. O que eu digo? A única coisa ruim que houve foi o Vitor fazer aquelas declarações. E ir embora por causa da família. Família, Corinthians e tal, tal. E depois ficar aqui. Mas o resto não tem problema nenhum. Corinthians e Flamengo continuam com irmãos, como sempre. Com certeza. E essa parceria é importante. O Vitor Pereira foi aprovado pelo que ele fez no Corinthians? Se o Marcos Braz te perguntasse, pô, é um grande treinador, independente do que nós vimos. É isso mesmo? Você sabe o meu conceito com o treinador, né? Treinador bom é aquele que ganha. Eles mandaram embora um treinador bom que ganhou. E estão levando o que não ganhou. Você vai contratar, então, o que ganhou? Não tem dinheiro para isso. Você vai pagar muito pelo Vitor Pereira? Não me obriga a falar. Vem cá, fala então. Vem cá, fala. O Flamengo vai pagar... Vai cumprir o orçamento dele. O Flamengo vai pagar a mesma coisa que o Corinthians pagou. Não é verdade. Ele vai pagar mais? Isso não é verdade. É fácil, é só ver nos balanços do Flamengo posteriormente. Calma, balanço, você põe número ali, pra cá, você põe número pra coluna pra lá, Flamengo, coluna pra cá. Você põe coluna pra lá, coluna pra cá. O Flamengo é auditado, uma top 5. Petrobras também era, viu? Nossa Senhora! Melhor assim, até porque eu acho que brigar Corinthians e Flamengo por qualquer Vitor Pereira é muita coisa. É muito time para pouco treinador, entendeu? Então agora, acho que está tudo certo. Tem que evidentemente que o Andrés foi super irônico, né? Super irônico. Ele é evidente que foi um chapelaço que o Flamengo deu no Corinthians. Foi um chapelaço. Lógico que foi. É que o Andrés
ele não, ele hoje, o que é o André do Corinthians? O André do Corinthians hoje é, ele é membro do conselho, é membro do conselho, vitalício do conselho e ex-presidente do Corinthians. Mas ele deu, ele não, a diretoria do Corinthians não teve a coragem de vir a público e falar o que ele falou. E ele veio e falou, mas, não. Mas não, o Andrés tem força dentro do Corinthians? O Andrés? É lógico, ele vai eleger o próximo presidente. O próximo presidente do Corinthians vai ser o André Negão. Todo mundo sabe disso. Dificilmente o André Negão vai perder. Mas ele, todos os presidentes, ele que elegeu, né? Desde que ele saiu, elegeu. Ele elegeu o Mário Gobi, ele elegeu o Roberto Andrade. E elegeu o Duílio. Elegeu o Duílio Monteiro Alves. Sem dúvida. E agora vai eleger o André Negão, que vai ser o primeiro presidente negro do Corinthians. Sim. Agora, Chico, eu falei pro Celso na Gazeta Esportiva outro dia que dirigente como o Andrés faz falta. Porque eu gosto que ele fala na lata. Ele já fala rasgado, pronto. Você viu o Marcos Braz? Já fica dando volta, uma declaração pré-fabricada. Nossa, já fala na lata fala logo. Também gosto disso. O que você achou dessa história toda, Pedro? Achei engraçado. Você é São Paulino? Achei engraçado. Ah, eu... Cara, eu sou filho da minha mãe, né? Então, assim, eu gosto da coisa meio preto no branco. É. Acho que se você vai embora porque você vai embora. Acabou o contrato, eu tô indo, não quero ficar. Seja lá qual for, claro, o motivo. Claro. Entendeu? Você não deve nada pra ninguém, todo mundo adulto e segue o baile. Entendeu? Ficou uma historinha estranha, né? Não posso ficar por causa disso, daquilo. E ficou todo mundo triste, todo mundo... resignado. Coitado, e ao mesmo né? tempo ficar, né? com compaixão com o cara, não sei o quê. Aí deu dois meses. Dois meses? 24 não, horas. Foi 24 nada, horas. Né? 24 Ele saiu dia 14, dia 15. Dorival estava aqui e já ficou sabendo que estavam fazendo um acordo. Feio. Bonito não foi. Não foi. Bonito mas eu foi. Acho que o Andrés passou. Se eu fosse o Andrés, também não passava recibo, não. Só ficava na moita e tal. Mas não pode romper Corinthians e Flamengo por causa de qualquer Vitor Pereira. Mas eu concordo exatamente, eu concordo com você. Não precisa fazer uma novela por nada, causa disso. Nada. Se o treinador igual o Vitor Pereira, é gastar você teve vela mil com, melhor. E o é gastar vela com o mal defunto. Não, e o Andrés também. Até porque, simplesmente como disse o Andrés, ele não ganhou absolutamente nada. Não, isso aí. E o Dorival não deixou nada. Não deixou nada de legado, não ganhou. O Andrés tem razão num ponto. O vilão, quem mais perde com essa história toda, perde, não estou dizendo do ponto de vista financeiro, que vai ganhar uma bala no Flamengo, é o Vitor, porque se queimou, ele poderia muito bem ter falado, ele ainda que sempre bancou o sincerão nas coletivas, sabe, brigou com o repórter, falou que ele estava sendo desrespeitoso quando ele falou da família, da sogra, foi com o Marco Beto Transamérica, que o Chico lembrou aqui, o Marco com Belo. Toda felicidade, para depois fazer esse papelão. Ele fez no dia 14 aquele textão dizendo, tô triste, queria continuar, não vou para clube nenhum, para no dia 17, bater o martelo com o Flamengo. Dia 15 ele já começou conversando. E dia 17, aliás eu acho, não acredito que o Marcos Braz falou, eu acho que a conversa já tinha começado. Acho que foi tão rápido assim. Dia 15 já vazou. Dia 15 o Dorival já tinha informações. Ele se despediu no dia 14. Já se despediu no dia 14. Dia 15 o Dorival já tinha informação que o negócio estava andando. O papelão maior é pro Vitor. Agora, realmente. Não, e aí, que ele falou assim: porque o Duílio é meu amigão, o presidente é meu amigo, e vai e almoça e janta na casa do Duílio, meu irmão, coisa toda, meu irmão. Pô, quem que é um irmão desse que dá uma punhalada nas costas? É o Caim Abel, né? Caim Abel. Quem não? Quem que é um irmão desse? Que parte que tá Caim Abel, meu querido pastor? Gênesis 4. Você não decorou ainda? Não decorei. Eu não consigo decorar, seguinte, é complicado. Esse negócio de Gênesis 4, e o Corinthians, 5. Vida que segue, vamos ver como é que o Corinthians movimentou o seu mercado a partir da chegada do Fernando Lázaro, que é em boa condição de fazer um bom trabalho. Não fará trabalho pior que o Vitor Pereira, até porque o Vitor Pereira não ganhou nada. Não tem o que correr atrás. Não conseguiu nada. Então, o Fernando Lázaro chega numa condição favorável, não tem legado tático, não tem nada. O Thiago Lage vai ser o próximo auxiliar, um dos auxiliares do Fernando Lázaro, que é legal, competente, e teve um estresse com o Rodrigo Santana. Então veio o Luciano Dias, que é do Taubaté, vai ser auxiliar do Corinthians também. São dois auxiliares. Aí, o Xavier foi embora. O Xavier, pô. Eu não sabia que ele tinha chegado, pô. Mas é herança do Silvinho. Você não gostava do Silvinho? Herança do Silvinho. Era o quê? O Xavier já estava antes. Não, estava antes, mas o Silvinho que lançou ele. Boa sorte pro Xavier, então. Vamos lá. O que mais?
Esse pode chegar. O Michael pode vir, será? Pode sim, pode sim. Mas a prioridade é a contratação do Michael. O Michael que já está lá. Já está lá. Mas nem que o time rico é assim, né? Vamos em frente. Matheus Davó. Está indo para o Cruzeiro. Está indo para o Cruzeiro. Também Matheus outro Davó. Que. É. Ele foi, veio, ficou um pouquinho e foi embora também. Mas ele tá jogou ruim no o mercado, Guarani, né, gente? Olha, pelo amor de Deus, pô. O Raul Gustavo pode também pode ir pro Cruzeiro também. Tá também pro Cruzeiro. Parecia que ia ser, não foi. É, não como, foi. Como se falava antigamente, parecia que ia e acabou fundo, né? Acabou não deu fundo, nada, né? Não virou nada. Pode ser que vire, tomara que vire, claro, é. Né? Tá bom. Aí o Yuri Alberto, pô? Não, o Yuri Alberto ainda tem contrato, né? Não, o Yuri Alberto tem contrato de empréstimo. O Corinthians tem que renovar então, empréstimo. Então, mas tem sim, contrato vai, ainda. Vai renovar o empréstimo. Começa o ano com ele. Começa o ano com ele. Vamos falar do Palmeiras, então? Vamos. Foi a grande mexida, o grande barulho da semana foi o Palmeiras, né? Vamos lá. O Endrick foi negociado por um caminhão de dinheiro para o Real Madrid. Não está assinado, mas uma transação excepcional. O Palmeiras ficando com 60 milhões de euros. O Palmeiras ficando com 70% desse valor e o Real Madrid ainda pagando os impostos, que estavam 2 milhões de euros. Negócio fantástico. Muito bom. E ele ainda fica no Palmeiras até o final do da receita do Palmeiras anual. Não tem como segurar um jogador desse. 50% da receita, tem que vender logo, não tem jeito. Não tem como segurar. Ô Flávio, é quase o que o Corinthians está devendo para a Caixa, né? É, não é? É o estádio do Corinthians. Deram um estádio pelo Endrick. É. Agora, outra coisa, se eu sou Palmeiras, eu não tenho nada com Palmeiras. Não, não quero dar conselho para ninguém, que conselho se fosse bom a gente vendia, né? Não dava, né, Pedrão? Vamos falar a verdade. Exato. Agora, eu já falava assim, ó, toma que ofereceu, leva lá para Espanha, vai com todo carinho, com todo amor. Eu não ficaria com ele jogando aqui no futebol brasileiro, não. Sul-Americana, Libertadores, o que vão bater nesse menino? Ah, não, cara. Mas tem seguro na negociação. Ah, não, não, não. Tem eu já chegava e falava assim, ó, vocês compraram, legal. Faz assim, usa no sub-20 de vocês. Sinceramente, lá. Chico, vai com Deus. Sinceramente, eu concordo com você. É. Eu não acho que ele não vai, que ele melhor para ele ir embora. É, vendeu, entrega, mas tudo bem. Pedro, é que nem ficar andando com carro vendido, né? É, ai, meu mesmo Deus. Com seguro e tal, parece que chama uma confusão, né? Não, aí eu compro o carro, mas você... Não, eu fico usando, aí depois eu pego. Fico usando um ano. Leva aí. O que você achou da venda e o Endro? O que você pensa dele, Pedro? Olha, eu vi pouco dos jogos do Palmeiras que ele jogou. Eu vi pouco, vi lances, é um prodígio, lógico. É, mas me chateia muito essa coisa da molecada saindo muito cedo. É, eu vi uma matéria recentemente dessa pouca identificação do nosso futebol com as nossas raízes. Eu acho que passa um pouco por isso também. Claro que a busca pela independência financeira, você querer ajudar a sua família, entra um pouco no pouco que o nosso país faz pela nossa juventude, pela educação, por tudo. Tem todo um envolvimento sociopolítico que a gente... Sim, sem dúvida. Que é um outro programa, que não é esse aqui, né? Que eles têm que buscar a independência financeira. Que 30% que o Palmeiras não ficará é dele, empresários, família. É, e não dá, você não tem como falar não para uma situação claro, como claro. Essa, né? O tataraneto do Endrick já está resolvido só com essa negociação. Exatamente. Mas assim... Mas você falar que o Palmeiras, tudo que o Palmeiras investiu nele, o retorno esportivo, ele vai recuperar? Não vai, entendeu? Então, assim, ele não vai desfrutar do que o Endrick pode oferecer para ele. Isso também é ruim. A torcida não vai se identificar com esse moleque. Mas a pergunta é, ele não pode acrescentar muito mais na carreira dele lá fora do que no Brasil? É lógico. Não, lógico, claro. Lógico. Mas pra ele, profissionalmente, mas a gente está falando do indivíduo. Você fala do clube, né? A gente tá falando do indivíduo. Aliás, Pedro, isso que mas você está falando é tão verdade que você olha bem, olha o Flamengo, Vinícius Júnior. O Vinícius Júnior não jogou no Flamengo, jogou 7, 8 jogos. Eu, o Paquetá jogou muito pouco. É, no longo prazo eu acho triste para a torcida que acaba se identificando com atletas que jogam num clube lá fora. No seu time, o Antony? É. O eu ainda vi o Antony jogar, né? Ele jogou 2 anos, né? O Neres, muito pouquinho. É, eu torci pra esse cara aqui, né? A juventude não torce pro seu... A molecada hoje anda com a camisa do mas PSG. Mas são outras épocas, né? São outras épocas, outros momentos, né? Não, a lei mudou. Não, é o que eu falo, é que a extinção do passe e o euro e o dólar 5-1, não dá pra competir. Não dá pra competir. Mas você perde isso. E você, Paulo, o que você achou dessa história do Endrick?
Não, eu acho excelente, eu acho excelente. Até você, porque... você seguraria ou você mandaria embora já? Não, até porque a lei não permite, não permite que ele vá. Não, eu sei, mas ele pode ir lá e ficar no Castilha, no jogar. Não, mas isso aí não. Um talento como ele, ele tem que ficar até o momento que der para ele assumir, para jogar lá, porque é um jogador que não dá para desperdiçar em nenhum momento. Então, Paulo, começou jovem, eu vi você crescer dentro do Corinthians, eu vi você garotinho treinando. O que você apanhava nos treinos do Corinthians... E quando foi pro Novo Horizonte? Você acha? É. Você acha que não vão fazer a mesma coisa com o Endrick? A primeira coisa que vão fazer é dar uma porrada no meio dele. Mas, Chicão, aquilo que eu falei, são outros tempos. São outros tempos, são outros momentos. E eu me transferi pro futebol alemão com 23 anos. Né? Então, na realidade, pro Endrick, pra família dele, pro Palmeiras, é melhor ele ficar e depois ir. Isso aí, também acho. Celso. Também acho. É, assim, olha o tamanho da negociação. Olha os valores em jogo. Você já resolve uma questão de ansiedade do garoto, tipo, será que vai dar certo? O Palmeiras perdeu muito dinheiro com... Perdeu não, né? Mas não conseguiu vender a altura do que sonhava o Verón. O Patrick de Paula. O Palmeiras não vendeu o que imaginava. Não mesmo. Quase que se livrou dele. Exato. O próprio menino. Até para não tomar prejuízo, o Gabriel. Tá aí, os caras eram problema também, né? Sim, tudo bem. Mas mesmo assim, eram jogadores que você estimava vender por um valor muito alto. Já resolve o problema do Endrick. Porque ele já está resolvido, já está negociado. O menino também não fica nessa ansiedade. Pô, será que eu vou ter que, responder para ser negociado? Palmeiras queria botar um outro jogador no bolo. Não, tá bom, é mais 60. É. O Palmeiras alinhou bem, viu, menino? Um negócio fantástico. Pacotão. Que pacotão? É, bom, é aquele negócio bom para todo mundo. É bom para o Palmeiras, é bom para o Endrick, é bom para o Real Madrid. Sim, Palmeiras, você lembra por quanto você foi negociado? Pela primeira vez, foi 4 milhões e 500 mil dólares. 4 milhões de dólares. Nossa senhora, quanto... Na época era muita grana. Mas não nesse nível. Olha, isso aí era uma coisa de maluco. Com certeza, era bem nada a ver. Né? A maior negociação da Europa é 105 milhões de euros. Está quase aí, 72 aqui, por um garoto de 16 anos. Uma promessa. Exatamente. Realmente é uma excelente promessa. Porque a gente não sabe exatamente o que vai acontecer. Deus quer que vire o que parece que vai virar, né? Mas quando você tem dinheiro em caixa, você dá o luxo de fazer uma loucura dessa. Mas nós temos, Chico, olha o que acontece. Nós estamos tendo... fazendo uma inversão de valores. O Pedro tocou bem nisso. Os jovens estão sendo revelados para ser negociado para trazer jogador mais velho. O que o Flamengo faz? Ele vai no mercado, aí ele traz de volta o Pedro, traz o Gabigol, traz de volta o Gerson, com a venda dos meninos. Mas fica um processo inverso. Ô, Flavito, mas não tem jeito desse processo ser o normal de antigamente. Eu concordo com você. Por conta dessas duas situações que eu falei. A extinção do passe, hoje o jogador, realmente, o clube é refém do empresário e do jogador. E o mercado internacional, com o euro e o dólar lá em cima, não tem jeito. E o próprio atrativo da liga, né? Exatamente. O jogador hoje... Eu acho que esse talvez fosse o pulo do gato para você tentar, de alguma forma, diminuir um pouco esse assédio. A liga fosse mais atrativa. Fazer uma liga mais atrativa. O maior problema também que está acontecendo é que esses jogadores estão indo, não estão se adaptando, estão voltando. Olha isso. O Pedro. Agora, são jogadores que estão voltando brasileiro está perdendo espaço na Europa. Veja que coisa interessante. Paulinho bateu e voltou. Sim, veja que coisa interessante. A maior contratação do ano passado, para mim, foi a do Fausto Vera, que o Corinthians fez. Todo mundo queria o Fausto. Mas esse veio direto da Argentina para cá. Esse veio direto da Argentina. E o Roberto bateu e voltou. Agora, você acha que quem vai ser titular da Argentina na Copa de possibilidade do seu Fausto Vera é grande, mas ele não poderá estar no Corinthians. O Corinthians vai ter que vender e aí o Corinthians vai ter repasse. Eu acho que aí o Corinthians vai conseguir. Infelizmente, repassar. Mas aí cai naquilo que o Pedro falou, que o Pedro Mariano falou. Então, aqui, Argentina, Uruguai, Brasil, Colômbia vivem esse problema de ser exportadores. Né? É um futebol quase que colonial, né? É como acontecia na época da colônia. Sim. Todo mundo, Brasil colônia, você produz aqui, mas vem o intermediário, naquela época era o rei de Portugal, pega lá a derrama, né? E aí vende tudo para o exterior. E aí você fica sem nada, aí você começa, vai lá, cava a mina e planta cana e faz o seguinte, aí tem que pagar a derrama, aí faz a mesma coisa. Chega uma hora que acabou o ouro de Minas.
O Minas estava em cima, sentada no veio de ouro. Agora acabou. Mas por que nós estamos falando do Tiradentes, pô? Hã? Por que nós estamos falando do Tiradentes? Nós estamos falando do Tiradentes porque o processo é muito parecido. É verdade. Né? Só que agora é jogador, ouro, né? Agora o jogador é. Do ouro, é. É do ouro. É o mesmo processo. A gente ouro, tinha hein? Ouro. O jogador brasileiro é um baita ouro. E outra coisa, o ouro nem foi para Portugal, foi parar na Inglaterra. Por causa da pirataria, né? Todo mundo sabe disso. Então, quer dizer que, veja você, está acontecendo quase a mesma coisa. Vamos falar de São Paulo. Pedro, esfregue as mãos. Esfregue as mãos, dinheiro sobrando lá, coisa tá boa. Vamos lá. São Paulo. Negócio fechado mesmo. Tá o Pedrinho, que era jogador do Lokomotiv. Ele foi, bateu e voltou. Jogou no América Mineiro, é. E aí foi pra lá. Também o Rafael. Rafael era o goleiro reserva do Atlético Melhor Mineiro. Contratação. Essa é boa? Ele foi 10 anos. Reserva do Fabinho, no Cruzeiro, e depois outros anos reserva também no Atlético Mineiro. Mas ele cata muito, muito, muito. Mas que raio, Miller? Reserva? Vai ele ser foi, reserva no São Paulo também? Ele foi reserva, mas eu vi ele jogar. É bom, você gosta? Bom, bom goleiro. Você é crítico, então você está falando, a gente avalia. Até porque você tá Fábio, bem, né? Como é que é? Você é reserva do Fábio, você é reserva do... Como é que é o nome do goleiro do Atlético Mineiro? Do Everson. O Vitor? Não, Ele foi do Vitor e depois do... É? Você não vai jogar, né? Era como ser reserva do Ceni, né? Você não ia jogar, né? Nunca. Bom, essa é uma contratação que se der certo é espetacular. Marcos Paulo, que é aquele jogador do Fluminense excelente, que também bateu e tá voltando do Atlético de Madrid. Ah, bom. Achei que tava chamando o Daniel Alves. Eu tava me dando um negócio. Não, é o Marcos Paulo. Esse aqui é só pagar, sem uso. Paga sem usar. Então, essa aqui é eu acho que seria uma ótima contratação se vier. E esse caso que está enrolado do Wellington Rato. O que que rola? O Wellington Rato é jogador do Atlético Goianiense. O Fortaleza paga 6 milhões de reais por ele. São Paulo só tem 5. E ele quer jogar no São Paulo. Ele quer jogar no São Paulo, mas o Fortaleza paga mais. Então, o Atlético quer uma coisa, o São Paulo quer outra. Parece que ele vai para o Fortaleza mesmo. É, o dinheiro é maior, né? E aí, Pedro, animou ou não? Ah, não tem dinheiro, não dá para animar muito, né? O que anima é que eu é engraçado, eu sou contra a maioria da torcida, eu gosto do trabalho do Rogério. Eu acho que ele... A torcida não gosta? Eu sinto que a torcida não gosta. Mas assim, eu gosto, eu acho que ele tira leite de pedra, ele consegue fazer muita coisa com o elenco bem curto que ele tem. Então eu acho que sim, se é o que dá para contratar, bora aí. Ele ficar na posição que ele ficou na tabela com o elenco que ele tem, ele fez bastante coisa, foi bem... É que você falou uma coisa no começo do programa que eu falo para todo mundo, só ganha um. Você tem 22 posições, você tem 22 avos de chance de ser campeão. Não dá para você ficar querendo também milagre. Você tem que olhar as estatísticas e ver o quanto que o seu time pode render. Isso. Eu acho que o São Paulo hoje é... para ficar top 10. Mas isso aí, não dá para querer muito mais que isso. Se mas você sabe tudo correr normalmente... O que quer dizer isso é planejamento. Exato. O que você está fazendo aí é planejar. Saber onde é você jogar pode chegar, frente, né? É ver a realidade. Saber o seu vai tamanho. Acontecer, né, e não dar um passo para o que vai acontecer daqui 5 anos com o meu time de futebol? Né? Eu como dirigente. O que vai acontecer daqui 5 anos? Onde eu vou estar? Está na segunda divisão, que certo? Para o São Paulo fazer Campeonato Paulista e eventualmente Sul-Americano. Mas infelizmente o tempo que esses dirigentes têm no clube não dá tempo para pensar. A gente aqui no Mesa Redonda planeja 3-4 programas, certo, Michel? Verdade. Para frente. Por que que o dirigente de futebol não pode fazer isso? Planejando. Eu gostaria muito se o São Paulo fizesse o que o Flamengo fez durante um tempo. É isso que tem que ser. Tirou feito. O pé durante 2-3 anos. Tirou o pé. Isso aí. Vende para a torcida isso? Exato, esse é que é o problema. Ninguém lembra vende que queriam matar o Bandeira de Melo com essa história? É. Não aceita, a torcida não aceitava. Quando o Paulo Nobre chegou, quase o Palmeiras caiu. Então, são os dois caras que mudaram a vida. Mas eu acho que a torcida de São Paulo vai aceitar. É que você tem que verbalizar. Se não verbalizar, o Flavito, sabe o que acontece? Chegar, abrir o jogo e falar isso. Um presidente de um clube grande como o São Paulo, você acha que aí o ego, a vaidade está acima de tudo. Se ele fizer isso, como o Bandeira Melo fez no Flamengo, ele vai entrar para a história do clube, com certeza. Até que o São Paulo precisa, nós já falamos sobre isso, o São Paulo precisa virar SAF, urgente. E é olha, porque, como é que vai contratar grandes jogadores se não tem dinheiro? É importante lembrar que o Bahia já está entrando grana do City, já contratou o Renato Paiva, que era lá do Del Valle, o Kaique, aquele jogador do Santos, já chegou, está trazendo um monte de cara do Manchester City, né? Jogadores que estão sobrando no Manchester City. Bragantino fechou com mais um português, o Pedro Caixinha. Quer dizer,
os caras estão todos se alinhando, estão tendo vai dinheiro. Vai ser o campeonato mais difícil esse ano. Esse é, porque está todo vem. Mundo se alinhando, né? O Vasco virou uma Flávio, a gente estava conversando com o Celso. E o Luiz Castro já está adaptado ao Botafogo. A gente estava conversando outro dia, o Celso, no Gazeta Esportiva, a gente falou sobre isso. É, os quatro que subiram são quatro grandes. Sim. Já foram campeões brasileiros. Isso. Quer dizer, e a maioria, com exceção do Grêmio, tudo SAF. Então, ou seja, eles vão investir muito dinheiro em contratação. Isso. As contratações do São Paulo, a gente está vendo aí, com exceção do goleiro, mas o goleiro não pagou, pô. O próprio Cruzeiro é SAF, não tem muito dinheiro. É muito nada para o São Paulo. Isso que eu estou falando. A expectativa, a esperança para o ano que vem, pode ser. Mas o mercado também está pobre. O São Paulo tentou. Mas olha só, o São Paulo tentou dois jogadores. Tentou o. Aí eu vou dizer, não vou falar se é bom ou se é ruim. O Capixaba, lateral. É bom. Bragantino. Então, o Bragantino foi e comprou. São Paulo queria, perdeu para o Bragantino. E esse rato, o São Paulo também está querendo, mas deve perder para o Fortaleza. Pega o Vinha do... Está perdendo o Bragantino, está perdendo o Fortaleza. O Vinha do Ceará. O Vinha do Ceará. Ele joga muita bola, fez um grande campeonato muito brasileiro. Ele entra, claro, qualquer jogador do São Paulo entra e joga, mas já é um bom jogador, que seria um volante... Se ele não tiver problema de contusão... Exatamente, de qualidade. Time Michele Janela, tem mais um prêmio? Último presente da noite é a camisa retrô da Argentina, que vai para Amanda Nunes Medeiros Roldan. Não vai para você, não, Celso. É irmã do Celso. Amanda Nunes Medeiros Roldan, a camisa é sua. Uma semana para retirar seu prêmio na TV Gazeta, a nossa produção vai entrar em contato com você, tá certo? Minha irmã do Celso. Irmã? E a enquete? Não é irmã dele, não chama Amanda, não. E a enquete diz o seguinte, que se tem que ser um treinador estrangeiro para dirigir a seleção brasileira, né? Deveria apostar. Deu que... Tava bem empatada essa enquete, mas agora deu que sim, 68% dos votos. Bacana. Amanhã tem Gazeta Esportiva, a Michele já tá com a voz mais legal, já acalmou. A derrota gritou muito, é fogo. Pedro, muito, muito obrigado por ter vindo aqui. Foi uma honra para todos nós. Viu? Obrigado. Foi um prazer. Adorei. Chame sempre que valeu, quiser. Celso. Paulo, okay. Chico, Miller. Um abraço. 6 da tarde amanhã, Gazeta Esportiva. Um abraço. Tchau.